Muito boa tarde a todos que estão ligados nesta terça-feira, esse final de tarde de terça-feira de carnaval, de feriado, porque hoje, 69 dias depois daquele fatídico Real Madrid Borussia Mönchengladbach no dia 9 de dezembro, em que eu falei agora, minha gente. Agora a máquina da Champions volta só no dia 16 de fevereiro, pois muito bem, estamos no dia 16 de fevereiro para o primeiro jogo das oitavas de final dessa Champions League. Não podia ser menos do que isso, é apenas o Barcelona de Messi recebendo o Paris Saint-Germain de Mbappé, como se dizer assim, a revanche do 6-1 aplicado pelo Barcelona de Neymar, hoje o Paris Saint-Germain sem Neymar, tenta derrubar o Barcelona em uma fase. Eu estou aqui com Vinícius Alves, o meu tradicional companheiro da máquina da Champions, para essa nossa volta triunfante. Vinícius, as tuas expectativas para essas oitavas de final, o que que tu acha que a gente vai ter hoje no Camp Nou? E já traz para a gente os heróis que vão estar em campo hoje brigando pela vaga nas quartas de final da maior competição do mundo. Boa tarde, Pedro. Boa tarde a todos ligados na Neo Sports Side para essa volta da máquina da Champions. Um prazer enorme estar de volta. Como tu disse, só um grande jogo, né, entre Barcelona e Paris Saint-Germain lá no Camp Nou. Vai pegar fogo, vai ser um grande jogo nesse final de tarde de terça-feira de carnaval, né? Já que os bloquinhos não puderam ir para a rua, a gente vai botar o bloco da Champions League, da máquina da Champions, para jogo. E o negócio. Já estão escaladas, elas já estão até entrando no gramado. E eu vou passar agora a informação das escalações para o pessoal da Neo Sports Side que está ligadinho aí com a gente. O Barcelona, que é o dono da casa, vem com 1, Ter Stegen, 2, Serginho Dest, 3, Gerard Piqué, 15, Lenglet e 18, Jordi Alba. 5, Sérgio Busquets, 21, Frank De Jong, 16, Pedri, 7, Antoine Griezmann, 11, Ousmane Dembélé e 10, o capitão da equipe e a estrela da companhia, Lionel Messi. O técnico é Ronald Koeman. Na equipe do Paris Saint-Germain, que vai tentando o sonho do título da Champions League, vem escalado hoje pelo seu novo treinador, a estreia de Maurício Pochettino à frente do Paris Saint-Germain, vem com 1, goleiro Keylor Navas, 24, Alessandro Florenzi, 5, Marquinhos, o capitão da equipe brasileiro, 3, Kimpembe e 20, Kurzawa na lateral esquerda. No meio-campo tem 8, Leandro Paredes, 27, Idrissa Gueye e também o camisa 6, Marco Verratti. E lá na frente, o trio de ataque fica a cargo de 18, Moise Kean, 7, Kylian Mbappé e 9, Mauro Icardi. Como eu falei, o técnico é Maurício Pochettino, estreante em Champions League pelo PSG, Pedro. Então aí nossa volta triunfante da máquina da Champions, ficamos um tempo fora aí esperando o pessoal voltar lá na Europa, agora no dia 16 de fevereiro, tão esperado 16 de fevereiro, voltamos só com Barça e PSG, né, Vinícius? Não tinha como voltar melhor. Ah, não tinha como voltar melhor, né? A UEFA lá fez o sorteio, as bolinhas estavam quente e aí pintou um Paris Saint-Germain e Barcelona para a gente transmitir ao vivo aqui na Neo Sports Rádio nessa terça de carnaval, Pedro. É a terça-feira de carnaval, né? Como tu falou, os bloquinhos não saíram na rua. A gente tá botando a máquina da Champions aí pra funcionar depois de tanto tempo parada. Os dois times já estão posicionados ali, o Piqué, né? O belíssimo marido da Shakira tá ali dando as instruções pra zaga do Barcelona. Kylian Mbappé já posicionado no centro do gramado do Camp Nou. O histórico Camp Nou aí que costuma receber mais de 100 mil pessoas em público. Hoje, infelizmente, vazio. O nosso querido árbitro Bjorn Kuipers já tá posicionado. Jogadores agora respeitam um minuto de silêncio, os técnicos também ali respeitando em tempo em homenagem às vítimas do coronavírus nessa pandemia que está assolando a humanidade. Mas por enquanto aqui o que importa é a Champions League, porque já está rolando a bola. O Paris Saint-Germain sai dando início à partida com Marquinhos. Troca passes com Kimpembe no seu campo defensivo. Mais à frente para Marco Verratti. Verratti deu mais ali na frente, tentando sair jogando já rapidamente. O Kylian Mbappé pelo lado esquerdo de ataque foi derrubado. Serginho Dest recupera a bola para o Barcelona. Chegamos à casa dos 20 segundos já aqui no Camp Nou. Abertura do Barça com o Jordi Alba. Tabela pelo meio, buscando por ali. Estava posicionado o Pedri. Acabou perdendo. Moise Kean recupera pelo lado direito de ataque do Paris Saint-Germain. Tem que recuar, até onde está colocado o Marquinhos. A bola correu demais ali. O zagueiro brasileiro vai ter que mandar lá para o Navas no seu campo defensivo. Navas
dentro da pequena área, marcado de perto pelo Messi, tentou fazer a abertura pro Florenzi, aqui na direita, bela jogada pelo meio, a bola passou na frente do Busquets, enfiada em velocidade, Mbappé já tá na frente da grande área, tira Ter Stegen, deu de rosca, Mbappé tá dentro da grande área, pelo lado esquerdo de ataque, marcado de perto pelo Serginho Deste, Mbappé balançou pra cima do jovem norte-americano, tentou o toque de letra, o corte foi feito pelo Barcelona, Ousmane Dembélé tenta sair jogando pra equipe do catalã, bela recuperação ali, foi do Moise Kean. Idrissa Gueye trocando passes pelo meio, mais à frente ali com o Paredes, fazendo abertura para a Curza lá pelo lado esquerdo. Os times vieram on fire por aqui, tentando buscar esses primeiros instantes, esses primeiros lances das oitavas de final da UEFA Champions League. Marquinhos troca passes ali agora com o Gana Gueye, fazendo abertura lá pelo lado direito com o Florenzi. Mais atrás com o zagueirão Kimpembe, vai tentando trazer o time do Paris Saint-Germain para o ataque, já está passada a linha central do gramado com o Verratti, Paredes, os primeiros instantes, a bola é toda do PSG, o Barcelona jogando em casa, sofre pressão, já teve uma bela chance aí o Paris com a bola enfiada para o Mbappé, botou na frente, fez o corte ali o Kurzawa, pela esquerda, dando meio com o Paredes, recua até onde está colocado o Gueye, o camisa 27 balança na frente do Pedri, troca passes com o Paredes, na altura do ciclo central do gramado, vai tentando subir a equipe do PSG com o Verratti. Para a abertura, Gueye, marcado de perto pelo Pedri, pô, o drible para cima do Pedri, teve que dar mais atrás ali com o Paredes, deu na frente, Verratti acabou escorregando, recupera bem por ali o Sérgio Busquets, e já tá marcada a primeira falta, 2 minutos em partida, Verratti acabou derrubando o Sérgio Busquets por ali, PSG já teve uma bela chegada, Vinícius. Ah, teve uma chegada ali no lançamento para o Mbappé, na velocidade que é o forte do Mbappé, conseguiu botar uma pressão no Ter Stegen, e meteu uma rosca na bola, teve que se virar do jeito que deu a defesa do Barcelona para poder afastar, segue 0-0 nesse começo de partida, mas o jogo é bem bom, bem interessante, Pedro. É, o jogo é interessante, os dois times tentando atacar com as suas maiores estrelas, Messi tentava subir pelo Barcelona, o Marquinhos já chega com muita propriedade para fazer o corte por ali e serviu Paredes pelo meio, camisa 8 marcado de perto pelo Ousmane Dembélé, fez abertura, Gueye lá no canto esquerdo, Moise Kean volta até o campo defensivo para tentar ajudar, acaba perdendo a bola pro lateral, o Jordi Alba por ali, camisa 18, o baixinho Jordi Alba, faz belo corte, deixa o Moise Kean a ver navios, é apenas lateral para a equipe do PSG fazer a cobrança. Agradecer a todos que estão conosco aqui na Neo Sports Rádio, lembrando, nossa transmissão é sempre para Dax Service, Telecomunicação e Informática, Soluções Centrais VoIP, para comunicar você com o mundo, ligue 3061-9797, arroba Boleiro Treinado, siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado, informe, vira um boleiro, e é claro, a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock and roll, enquanto vai tentando subir a equipe do Paris Saint-Germain com o Paredes, deu no Marquinhos, tentativa de enfiar a bola aqui no Mbappé pelo lado esquerdo, ela foi muito forte, forte demais ali o passe da equipe do técnico Pochettino. Pochettino que já tem experiência de final de Champions, né, Vinícius? Bem, Pochettino levou o Tottenham, né, a equipe de Son, Harry Kane, levou até a decisão contra o Liverpool, acabou sendo derrotado pela equipe do Jürgen Klopp, mas é um bom treinador. É um grande treinador aí, agora vai tentando fazer um bom trabalho na equipe do Paris Saint-Germain, que vem subindo com o Icardi, já serviu na entrada da grande área, Idrissa Gueye vai tentar dali mesmo, passou perto demais, tá abusado por ali o Gueye, tentou a bola na frente da jogada do Icardi, já tem a primeira finalização perigosa o PSG, Vinícius. Já, depois de uma bela jogada do Icardi, deu uma janelinha no jogador do Barcelona, a bola se apresentou para o Idrissa Gueye, que arriscou de longe, mas a bola foi sem direção, passou à esquerda do gol do Ter Stegen, segue 0-0, 4 minutos e 30, mas o jogo é bem interessante, bem bom, bem movimentado, tá bacana para uma terça de carnaval, hein, Pedro? É, tá bacana aí o pessoal trazendo todo o seu samba aí, bastante brasileiro em campo para representar o país do carnaval nessa terça-feira aí, lá no Camp Nou, nas oitavas de final da maior competição entre clubes que o planeta já viu. Tentando trocar passes por aqui o Barcelona com o Pedri. Recua até onde está colocado o Piqué. Agora o Barcelona tenta subir as suas linhas. Piqué, belíssima inversão. Jordi Alba vai tentar passar pelo Florenzi. Acabou perdendo a bola. Moise Kean deixou na saudade por ali o Lenglet. Passou com o drible da vaca. Vai tentando subir por ali. Chegar Griezmann ajudando para fazer o corte. Moise Kean ali vindo querendo provar serviço. Né? O Neymar não está podendo jogar. Está lesionado. Mas o time do PSG, por enquanto, vai mandando no Camp Nou, Vinícius. Vai, por enquanto, vai mandando no Camp Nou. Eu tenho até a estatística aqui da posse de bola. Tem 58% de posse de bola a equipe do Paris Saint-Germain. Vai trocando passes como quer. Toma conta do campo inteiro do estádio do Camp Nou. O Barcelona não consegue armar as jogadas, não consegue desafogar a defesa. Está bem complicado para o Barcelona.
É, vai tentando sair jogando agora o time do Barça, bela jogada do Griezmann, fazendo a tabela, tentando subir ali com o Messi, serviu o De Jong pelo meio, tem a chance, pode arriscar, fez a abertura na direita, Dembélé vai tentar arriscar, passou pela marcação, finalização, corta, muito bem colocado por ali o Verratti, Paredes vai tentar ligar o contra-ataque rápido, acabou perdendo ali no meio de campo a equipe do Paris Saint-Germain, a falta já tá marcada na tentativa de tirar a bola ali do Sérgio Busquets, deixou no chão ali o Moisiquinho, o Barcelona agora tentou fazer sua primeira chegada, o Barça dependendo aí muito das suas individualidades, né? Agora uma jogada do Griezmann e do Messi lá pela esquerda, mas é uma combinação que, é claro, o Barcelona não vem numa grande fase, mas quando tu tem o Messi e o Griezmann em campo, sempre pode se esperar que alguma coisa pode sair, né, Vinícius? Ah, não, sem dúvida, né? No momento que tu tem dois jogadores da qualidade do Messi e do Griezmann, sempre tem que ficar atento, né? E são jogadores que têm uma qualidade acima da média, bons finalizadores, armam bem as jogadas, tem velocidade, então sempre tem que ficar ligado. A defesa do Paris Saint-Germain tem ali o Marquinhos e o Kimpembe, mas tem a proteção do Leandro Paredes, que por enquanto está bem na partida ali, marcando bem de perto o Messi, que ele conhece bem de seleção argentina, porque são companheiros. Então é bem interessante, vai ser esse duelo, mas é sempre bom ficar ligado ali, porque o Griezmann é campeão do mundo, né, junto com o Mbappé. Então são companheiros na seleção francesa, e agora são adversários ali, mas é sempre bom ficar de olho nos dois. É, e agora ali o Moisiquim tomou uma chegada mais forte, tá sentindo, tá pedindo já pra voltar, mas ali o Pablo Sarabia já tá no aquecimento ali, pra caso precise ter uma substituição precoce aí o time do Paris Saint-Germain. Não seria uma boa perder o Moisiquim, que teve um bom começo de jogo. 7 minutos e 20, chegamos já aqui no Camp Nou, o Barcelona vai tentando subir as sozinhas com o Piqué. Jogando no campo defensivo, tabelando com o Lenglet, vai tentando subir ali o zagueirão francês, fazendo abertura pela frente, Griezmann, tentativa de bola enfiada na frente, o Rodri Alba é muito rápido, deixou o Florenzi na saudade, já tá dentro da área, chegou bem a marcação, tá perto da bandeirinha de escanteio por ali, o Rodri Alba no canto esquerdo, fez o recuo, De Jong tá na entrada da grande área, balançando pra cima do Moisiquinho, tem três na marcação dele, tenta botar a bola na frente, tira, bem posicionado por ali, o Paredes vai tentar fazer a jogada, Verratti domina, segura, gira, três em cima dele ali na marcação, agora ficou só o Griezmann, ele consegue girar bem pra cima da marcação do francês, deu na frente do Ganagueia, tentativa enfiada lá pela direita, era pro Moisiquinho, chegou bem posicionado por ali o Lenglet pra fazer o recuo, até onde está colocado o Ter Stegen, tá jogando com o Piquet, tabela agora com tranquilidade nessa zaga, a equipe do Barcelona, Lenglet tentando sair jogando com a bola aberta com o Jordi Alba pela esquerda. O jogo acontece muito pelo lado esquerdo ali do Barcelona, lado direito da equipe do Paris Saint-Germain. Tenta fazer a inversão aqui o time do Barça, o Piqué domina muito bem a bola aqui e faz a serve ela até onde está colocado o Lenglet. Na frente, Messi. Messi jogando um pouco mais recuado ali, fazendo uma função meio de falso 9 e ajudando também na ligação. Fez a jogada com o Pedri para abertura no Griezmann, o passe foi forte demais, ela acabou passando. O Rodri Alba vai tentar recuperar, tira dali posicionado o Florenzi, ela soma no Pedri. Tenta jogar pelo meio, tira a meia equipe do Paris Saint-Germain e já tenta ligar o contra-ataque com Paredes. Serviu, Mbappé vai tentar ligar o motor aqui pelo lado esquerdo, ele que é o cara do time do Paris Saint-Germain, visto que o Neymar não está podendo jogar hoje. Ela fica com Paredes, dominada na altura do ciclo central do gramado. O PSG tenta subir as suas linhas, o exército de branco francês tentando subir por aqui, invertida para o Kurzawa, aqui na esquerda a bola foi forte demais. Acabou saindo apenas em tiro de meta para a equipe do Barcelona. Ter Stegen vai fazer a cobrança por aqui, o PSG tentando chegar mais uma vez. Parece que falta um pouco de criatividade na equipe francesa, né? O Neymar, claro, é lógico que o Neymar faz falta, seria uma idiotice pensar que não, mas tá fazendo mais falta do que imaginado, Vinícius? Nesse primeiro momento, sim, apesar de ter mais a posse de bola, não consegue transformar em chances reais de gol, né? Mas o que me chamou a atenção nesse ataque agora da equipe do Paris Saint-Germain foi que em três toques a bola já estava no Mbappé, ele já estava próximo da área. É muito rápida a transição defesa-ataque da equipe do Paris Saint-Germain. Então isso sim, sem ter o Neymar em campo, acaba sendo a tônica da partida. Porque a bola vai para o Mbappé consegue disparar com a bola e consegue trazer junto a equipe com ele. Claro que faltou alguma coisa ali, faltou a chegada de mais alguém para dar um toque de qualidade. Ele acabou jogando sozinho, depois o Kurzawa chegou junto e acabou perdendo a bola. Mas essa transição rápida é bem interessante, porque se eles derem a bola para o Barcelona vai ocupar o campo de ataque, o campo de defesa do Paris Saint-Germain, e aí nessa arrancada do Mbappé, nessa transição rápida, fica muito mais fácil de tentar chegar no gol do Barcelona, Pedro. Pois é, o Mbappé aí, que vai ser a medida de escape da equipe do Paris Saint-Germain hoje aqui no Camp Nou. Basta, tem uma bola para cobrar aqui na lateral no seu campo defensivo com o Dest, pela direita.
serviu o Piquet, faz a inversão, então está colocado o Lenglet, o Barcelona troca muitos passes ali entre os seus zagueiros, não consegue ir adiante a equipe catalã. Mais atrás, Lenglet, mais uma vez trocando passe no campo defensivo, chama o Ter Stegen para jogar, o PSG sobe a linha de marcação, e Icardi já está ali em cima do Piquet, sai jogando pelo meio, com o De Jong, mais à frente com o Pedri, marcado de perto pelo Gana Gueye, fez um bom corte, não tem a falta, já está no campo de ataque, Moise Kean subindo pela direita, passou de viagem pela marcação, está indo da grande área, De Jong chega para ajudar, o Moise Kean ali subindo, tirando ali o espaço do Lenglet, mas o corte do Gana Gueye foi providencial ali para conseguir esse contra-ataque do PSG, Vinícius. A marcação alta, o Gueye fez uma roubada de bola de cartilha ali, de manual, depois fez a jogada, tocou para o Moise Kean, que mesmo não sendo o supra-sumo da qualidade técnica, conseguiu fazer uma bela jogada. Se não fosse o De Jong, tinha tido uma chance clara de gol, Paris Saint-Germain pintou um escanteio para o time de branco, para o time de Paris, Pedro. É, e Cesc Paris, o time do Paris Saint-Germain vai tentando chegar, tem bons cabeceadores, o Marquinhos é conhecido por botar a bola na rede assim, Ricardo também vai ver levantamento, Paredes, deu na grande área, Griezmann estava ali ajudando, tenta sair jogando rápido no Barcelona, a bola fica simples, fácil para o Mbappé, que recua até onde está colocado o Marquinhos, no campo defensivo, joga pelo meio, Gana Gueye, faz abertura no Florenzi pela direita, o PSG tenta se recuperar ali no seu campo defensivo, tenta voltar ao campo de ataque, Marquinhos já está posicionado mais uma vez entre os zagueiros, para fazer a abertura aqui, não está colocado o Kimpembe, ele segura a bola no círculo central do gramado. Joga ali perto com o Paredes, que já chama o Verratti, tabela com o Paredes, tentativa de bola na frente do Gana Gueye, belo passe do Gueye, mais à frente por ali com o Mbappé, faz a abertura, Kurzawa na direita, na esquerda, mais no meio com o Gana Gueye fazendo uma bela participação por enquanto, Verratti, Gueye mais uma vez, marcado de perto pelo Sérgio Busquets, tem que recontar, está colocado o Kimpembe, faz a abertura no Kurzawa, balança ali para cima do Serginho Deste, acabou perdendo a bola por ali, o Kurzawa, é aquele famoso, né, Vinícius, tem que tentar fazer o que ele sabe fazer. É, não tem que inventar, né, o feijãozinho com arroz ali, um, dois, rapidinho, peguei a bola, me livrei dela, não comprometi, e é os guri. No caso dele ali, ele tentou fazer uns cargos, mas só sabe fazer o croissant. É, e olha lá o croissant, né, às vezes dá uma queimadinha na massa, mas enfim, segue o baile. E vem tentando sair agora o time do Barcelona, o Barcelona parece lento, né, o time do Barça, Vinícius, troca muito passe com os seus zagueiros, não consegue acionar ali, o Messi poucas vezes tocou na bola até agora. Ele tá dando subir agora a equipe do Barcelona, Sérgio Busquets, pode ser uma chance aí de acionar o argentino, tá trabalhando pelo meio, chama o Piquet pra jogada, já tá no círculo central do gramado, a abertura com o Dest, jogando pela direita ali, o Dest recua mais uma vez, não está colocado o Piquet, realmente, né, tá difícil do Barcelona sair em velocidade pro ataque, Vinícius. Ah, tá bem difícil, mas sempre é, sempre pode acontecer alguma coisa rápida ali, alguma jogada interessante. É, agora tentou sair jogando ali a equipe do Barcelona, até conseguiu botar a bola na área para o Griezmann, mas a bola ficou muito mais ali porque o Keylor Navas fazia a defesa quando chegamos à casa dos 13 minutos e 40 segundos de partida. O Paris Saint-Germain vem melhor nesses minutos iniciais, o Griezmann agora teve uma chance de tentar chegar ali contra o Keylor Navas, mas chegou inteiro na bola o goleiro costarriquenho. Já deu o balão para frente, a bola fica mais uma vez com a zaga do Barcelona, trocando passes com o Piquet. Lenglet chega perto ali do seu companheiro, tenta fazer a jogada, marcado de perto pelo Icardi, agora o Griezmann foi dar um passe por ali, deu uma rosca, graças a Deus ali para ele, conseguiu recuperar o Alba e seguir o jogo para a equipe do Barcelona, deu no meio, Messi tentando a jogada, o Verratti já chegou nele por ali, derrubando o argentino, chegou bem ali o Verratti na marcação, o Messi é aquele negócio, né, Vinícius, o cara tenta chegar, tenta sair jogando por ali, e já chegam em cima dele para dar aquela derrubada, para mostrar que não vai ser tão fácil do Messi sair jogando. Ah não, o Messi ali não pode dar espaço, já tem que chegar mostrando, dando uma carimbada no Messi, mostrando que tu tá ligado nele, porque se deixar o ET sozinho, ele pode resolver a partida. É, agora o Moise Kean ali fez um corte no campo defensivo, fez uma graça, aquela graça ali no campo de defesa que deixa a torcida com o coração na mão ali, tentou passe de calcanhar, para a sorte dele acabou dando certo, vai tentando sair jogando a equipe do Paris Saint-Germain mais uma vez aqui na esquerda com o Verratti, pelo meio, Gana Gueye, belo passe lá na direita com o Moise Kean, já chama o Florenzi para ajudar na bola ofensiva, já passa pela linha central do gramado o time do Paris Saint-Germain, troca passes, Icardi, recua, então está colocado o Marquinhos,
chama Paredes, jogando ali pelo meio, na altura do círculo, junto com ele tá ali na marcação o Busquets, troca passes ali na chegada, na entrada do seu campo ofensivo, a equipe do Paris Saint-Germain, Marquinhos, vai tentar a inversão, buscando por aqui o Kurzawa, bela bola do Marquinhos, conseguiu chegar no Kurzawa aqui pela direita, passou bem pela marcação do Dembélé, porta o levantamento, dentro da grande área, tira bem posicionado por ali o Piquet, ela vai saindo apenas em lateral para a equipe do Paris Saint-Germain, aqui no lado esquerdo de ataque com o Kurzawa. Piquet, que era dúvida, né? Não estava nem cotado para começar o jogo, tanto que ontem no nosso Neo Sports Show aí, antecipando os jogos da Champions League, o Barcelona era especulado como Mingüenza, né, o Vinícius, mas ganha muito em poderio defensivo a equipe do Barcelona com a entrada do Piquet. Ah não, sem dúvida, né, o Piquet é muito, muito melhor jogador que o Mingüenza, ganha mais segurança, mais experiência na defesa da equipe do Barcelona, e por enquanto está surtindo efeito, ele está, obviamente, como sempre, bem posicionado, tirando as bolas bem ali de dentro da área, tá subindo na parada a equipe do Barcelona. Só que precisa também ver se a parte da frente do time sobe na parada, porque não adianta ter uma defesa sólida e o ataque inoperante. É verdade, por enquanto ali a ligação no meio pro ataque do Barcelona não vai funcionando, já perdeu algumas bolas, e agora temos uma primeira falta dura por ali, né? O De Jong reclama muito com o árbitro, falta marcada ali no campo esquerdo de ataque do Paris Saint-Germain, Kurzawa já chega ali com o árbitro, dá aquela conversada, chega ali um merci beaucoup, croissant, escargou, falando alguma coisa pro árbitro por ali, mas a verdade é que ele levantou o De Jong ali sem dó nem piedade. A famosa juntada, né? O De Jong dominou, deu toquinho pro lado e o Kurzawa não parou, juntou as duas pernas do De Jong, botou no chão, tá marcada a falta, se livrou de um cartãozinho amarelo, Pedro. Pois é, né? Já poderia ter sua vida amarelada, quando gosto de dizer, o meu querido amigo Jonathan Machado, já podia ter visto o primeiro canário belga na partida ali, o nosso querido Kurzawa. Vem tocando o passe da equipe do Barcelona. Fala, Vinícius. Não, só para avisar que lá na Hungria, né, o RB Leipzig e o Liverpool já estão jogando, tem 18 minutos a partida e tá 0-0, né, RB Leipzig e Liverpool, outro jogo das oitavas de final no dia de hoje. É, o RB Leipzig e o Liverpool, a gente já falou muito sobre esse grande jogo ontem no Neo Sports Show. Para quem não sabe, nós estaremos ontem o nosso programa de debate sobre a Champions League, né? Eu, o Vinícius Alves e o Alexandre Gullis falamos bastante aí dos jogos que vão acontecer tanto hoje quanto amanhã, nesse início das oitavas de final, né? O nosso programa é segunda-feira às 8 horas da noite. Segunda-feira que vem tem de novo, se você perdeu a nossa primeira edição. Na semana que vem tem de novo tudo sobre a Champions League do jeito mais divertido e informativo possível aqui com a equipe da Neo Sports Rádio. E vem chegando mais uma vez a equipe do Paris Saint-Germain. Boa jogada, Mbappé, serviu o Icardi, vai fazer a bola, e entrando, Pedri! Pedri chega bem para ajudar na marcação, a linda jogada do Mbappé, serviu o Icardi, tocou vencendo o Ter Stegen, mas Vinícius, tinha uma Pedri no caminho do Icardi. É, tinha uma pedra para impedir que a bola entrasse, o Pedri conseguiu salvar quase em cima da linha, num erro de jogada da equipe do Barcelona, eles perderam a bola no campo de defesa, proporcionaram um contra-ataque e quase o Paris Saint-Germain abriu o marcador com o Mauro Icardi numa belíssima jogada do Mbappé, uma visão de jogo espetacular, continua 0-0, mas o Paris Saint-Germain já podia estar na frente da equipe do Barcelona, é merecedor já de abrir o placar, Pedro. É, o PSG vem jogando melhor aqui no Camp Nou, tá claramente fazendo falta a torcida do Barcelona aí, empurrando o time catalão, o time azul e grená pra cima dos franceses, e por enquanto a festa aqui no Camp Nou é comandado pelo pessoal de Paris. Agora vem tentando sair jogando o Paris Saint-Germain, foi mal o Ganagueye, perdeu a bola e teve que fazer a falta. Falta marcada, o Pedri bem posicionado por ali, roubou a bola do Ganagueye e entrando a passos largos pra dentro da grande área. E aí o camisa 27 teve que juntar o Pedri por ali, jogou no chão o jovem espanhol do Barcelona. Na minha opinião, o destaque da equipe catalã até aqui. E pintou o primeiro canário belga, o primeiro cartão amarelo da equipe do Paris Saint-Germain. E foi pro Ganagueye, que vinha fazendo um bom jogo, Vinícius. É isso aí, o Ganagueye, camisa 27 da equipe do Paris Saint-Germain, tomou o cartão amarelo. Perdeu a bola pro Pedri, o Pedri ia disparando, ele puxou pela camisa, botou no chão. Falta marcada, amarelo para o Ganagueye, que, bom, pode chover crítica na live, mas eu vou falar. Lembra muito o Edenilson. Vamos com a cobrança de falta do Messi, então. Já tá posicionado por ali.
Lionel Messi, batemos a casa dos 20 minutos da partida. Messi fez o levantamento, buscando o Lenglet, tira bem posicionado Marquinhos, sobrando na entrada da área. Dembélé limpou pro chute, tira mais uma vez a zaga do Paris Saint-Germain. Ela volta no Messi, ainda na entrada da grande área, tira de novo por ali o Florenzi. Griezmann fica com a bola. Messi dentro da grande área, linda jogada, tocou pro Griezmann, foi derrubado. O juiz não deu nada. O juizão não deu nada, agora tá dando falta marcada a favor do Paris Saint-Germain. Os jogadores do Barcelona reclamam. E eu quero te ouvir, Vinícius Alves, porque o Griezmann foi pro chão na área. Não, não foi nada. O Verratti foi perfeito no desarme, na bola, segue o jogo. O Griezmann ia conseguir ficar em condição de chute, mas a tirada do Verratti foi perfeita na hora certa, na hora H. E aí segue o baile, perdeu a bola o Barcelona e segue agora no ataque o Paris Saint-Germain. Vem chegando o time do PSG agora com o Kurzawa vindo pela esquerda. O Barcelona não conseguiu chegar na bola trabalhada, pelo menos na bola parada aí, levando muito perigo, né? A cobrança do Messi foi boa, o levantamento na área, num rebote aí quase que o Barcelona conseguiu entrar a passos largos dentro da área do Paris Saint-Germain. Vem trocando bola a equipe de Paris com Kimpembe, jogando com Paredes, faz abertura na esquerda com o Kurzawa já no campo ofensivo, marcado de perto pelo De Jong. Chega ali para jogar com ele o Kylian Mbappé, já passa pela frente do Serginho Deste, teve que dar mais atrás até onde está colocado o Paredes. Depois aí eu vou pedir uma opinião aí do Vinícius Alves sobre a atuação do Serginho Deste, porque é um jogador novo e está tendo que segurar aí ninguém mais, ninguém menos do que Kylian Mbappé. E é ele que vem com a bola, Mbappé para cima do Piquet, balançou, levou a bola no fundo, conseguiu fazer o levantamento, buscava o Moisiquinho, o corte é feito pela zaga, era o Lenglet que estava posicionado. Serginho Deste ali impede que a bola chegue no Mbappé, a bola vai em lateral, vai ser cobrada pelo Kurzawa aqui no campo ofensivo. Vinícius, vai precisar ter muita fibra aí o Serginho Deste para tentar parar um dos melhores do mundo, né? É, fibra e fôlego, né, Pedro? Porque realmente vai ter que suar a camisa o Serginho Deste, mas ele tá ali auxiliado e bem auxiliado até o momento pelo De Jong, que tá dando suporte para ele conseguir parar o Mbappé. Mas mesmo assim, né, qualquer é um descuido e o Mbappé resolve a partida também, tem qualidade, mas tá se virando por enquanto nesses 22 minutos de partida, tá se virando bem o Serginho Deste. É, e tem que lembrar também que o zagueiro pelo lado direito ali é o Piquet, que por mais que seja muito qualificado, não tem aí muita velocidade para acompanhar o Mbappé, não tem nem idade mais para acompanhar o Mbappé. E agora tem falta marcada a favor do Paris Saint-Germain, uma falta que é quase um escanteio por aqui pelo lado esquerdo. O Paredes já está posicionado, Dembélé fica na barreira, vai ter levantamento, levantou Paredes, tira bem posicionado o Piquet, tenta sair em velocidade por aqui o Dembélé, o corte já foi feito mais uma vez pelo Verratti, tentou servir o Paredes acabou caindo sentado de bunda no gramado e a bola saiu apenas em lateral para ser cobrado pela equipe do Barcelona. 22 minutos, quase 23 desse primeiro tempo, já chegamos à metade aí da primeira etapa, um quarto do jogo já disputado, 0-0 por enquanto aqui no Camp Nou. O Vinícius já falou algumas vezes aí que o Paris Saint-Germain merecia a vitória, é melhor, e caso mantenha esse 0-0, claro que é bom por não ter sido derrotado na casa do Barcelona, mas dos empates é o pior que pode conseguir o Paris Saint-Germain, né? É o pior empate que o Paris Saint-Germain pode conquistar, é um empate sem gols, porque aí passa a jogar por dois resultados, passa a jogar por dois resultados do Barcelona, porque empate com gols da Barcelona, empate 0-0 vai para pênaltis, e qualquer vitória das equipes, né, a equipe vitoriosa passa para a próxima fase. Mas dos empates, o pior para o visitante do primeiro jogo é o 0-0. É, vai trocando passes aí o Barcelona. Eu acho que o Barcelona sabe disso, sabe da força do Paris Saint-Germain. E por enquanto aí vai aproveitando, vai tentando construir mais com especulações aí com o Messi e com o Griezmann nas suas subidas. Florenzi fica com a bola por ali, vai poder cobrar um lateral agora com um pouco mais de calma a equipe do Paris Saint-Germain no seu campo defensivo, para tentar de volta ir pro ataque mais uma vez aí a equipe de Paris. Cobra curto por ali o Moisiquim. Dribla, passou ali com o drible da vaca para cima do Messi. A bola fica ali pelo meio com o Verratti. O Moisiquim, olha, tu tem que estar muito abusado para dar um drible da vaca em cima do Messi, né, Vinícius? Ah, tem que estar com a confiança lá em cima, né? E foi o que fez ali o jogador do Paris, deu um drible da vaca no Messi. Deu certo, mas depois o Mbappé acabou perdendo a bola. E agora o Gana Gueye chegou levantando mais uma vez o De Jong. O Gueye não tá com medo de levar o segundo cartão amarelo, né? Falta marcada pro Barcelona no seu campo defensivo. Tá, olha, tá como tu gosta de dizer, Vinícius, é cada enxadada uma minhoca. Ah, sem dúvida. O Edenilson de Paris ali tá querendo, tá com tudo ali, tá on, cada enxadada uma minhoca. Olha, já dá pra fazer a pescaria, porque não tá perdendo viagem.
E ele trocando passes da equipe do Barcelona no seu campo defensivo. O Messi desce até o campo de defesa para tentar ajudar ali na distribuição. Já mostra aí que o pessoal do meio de campo do Barcelona não está conseguindo a sua melhor performance. O Messi, que era para estar jogando de falso 9, está jogando de falso 5 por enquanto. Jogando aqui na combinação das jogadas. Tentativa de levantamento. Buscando o De Jong. Dentro da grande área. Caiu! Pediu pênalti. E o juizão, ao que tudo indica, tá dando pênalti, Vinícius. O De Jong caiu na grande área. O juiz aponta para a marca da Cal. Os jogadores do Paris Saint-Germain reclamam muito por aqui. E olha, eu quero a tua análise desse lance. Pro pessoal que não tá aí com a imagem, o Messi conseguiu um cruzamento lá do seu campo defensivo para botar a bola no De Jong. Ganhou ali na velocidade contra o Kimpembe e o Kurzawa, derrubado dentro da área. Pênalti marcado para a equipe do Barcelona, Vinícius. Lance polêmico no Camp Nou. Lance polêmico que o VAR resolve se quiser. O De Jong tropeça na própria perna e cai. Não foi pênalti, na minha opinião. Não houve o toque, a não ser que tenha uma câmera que até agora não apareceu na transmissão. Mas a princípio não houve o pênalti. Se for checado, pode ser revertido o pênalti. O De Jong, na imagem que chegou, ele tropeça, a perna direita bate na esquerda, ele acaba caindo e aí está marcado o pênalti. Vamos ver o que vai acontecer. É, na minha imagem aqui também, ao que tudo indica, ele acabou tropeçando nas próprias pernas, mas a checagem do VAR, pela informação que a gente recebe, já foi feita, já foi cancelada e o pênalti segue marcado, tá marcado. Né? Tá marcado aí, pênalti a ser cobrado por Lionel Messi. Keylor Navas posicionado no meio do gol. Tá ali o ET, Lionel Messi. Das últimas 5 cobranças, ele marcou 4, 3 delas no canto direito do goleiro. Tá posicionado para fazer a cobrança o argentino. Pênalti marcado a favor do Barcelona no Camp Nou. O Paris Saint-Germain fazer o melhor jogo. Mas agora o Messi vem na corrida. Correu para bater. Gol! É do Barcelona! Festa no Camp Nou! É dele, o time é dele, a bola é dele, Barcelona inteira pertence a este homem, Lionel Messi, com calma, com classe, com qualidade, no ângulo direito de Keylor Navas, sem a menor chance para o goleiro, no pênalti recebido, marcado em cima de De Jong, o Barcelona não fazia um grande jogo, mas na bola parada ele é mortal, e o ET faz mais uma vítima em Barcelona e faz 1 para a equipe do Barça, 0 para o Paris Saint-Germain, Vinícius. É, Lionel Messi, o dono do time, o dono da bola, o dono de tudo em Barcelona, no, talvez seja o The Last Dance de Lionel Messi, ele abre o marcador nas oitavas de final, 1-0, gol de pênalti do camisa 10 do Barcelona, Lionel Messi tirando o zero do placar, botando mais pressão para cima do Paris Saint-Germain, e Pedro só corrigindo a informação, recebemos a imagem de outra câmera, e na entrada da área o Kurzawa, quando o De Jong levanta o pé, ele toca no Kurzawa, e aí Kurzawa toca no De Jong vai pro chão e realmente o pênalti foi bem marcado. É, pênalti então, bem marcado aí, um pênalti muito polêmico, mas vai chegando o Barcelona, mais uma vez, o Messi, serviu o Dembélé, entra na grande área, batida Navas! Navas fora da defesa e parece que com o pênalti acordaram o Barcelona. Mais uma jogada bonita aqui do Messi, o Barcelona não vinha fazendo um grande primeiro tempo, mas aí na bola parada, no preço de tu ter o Kurzawa no teu time, o Paris Saint-Germain acaba perdendo a chance e tomando 1-0 aqui em Barcelona. Já eu trago aí a opinião do Vinícius, porque vem chegando mais uma vez o Barça, com o Dembélé balançando pelo lado esquerdo do ataque do Barcelona, Paredes recupera ali, acaba derrubado pelo De Jong, e aí o Messi deu um chute ali em direção ao gol, Bjorn, o juizão, chegou para falar com ele, mas foi derrubado ali o Paredes pelo De Jong. Mas Vinícius, é aquele negócio, né? O custo de tu ter um jogador questionável, como por exemplo o Kurzawa lá no teu time, se mostra num ponto crucial desses numa oitava de final de Champions League. Exatamente, né? O Kurzawa ali foi imprudente, não prestou atenção na jogada, tava o Kimpembe junto com ele, podia ter apenas cercado, eles ficaram olhando para a bola, dá para ver nitidamente na imagem que eles olham apenas para a bola, e aí ele acabou pegando o pé do De Jong, né? Que, claro que foi difícil ali ver numa câmera rápida, mas o juiz viu na hora ali, já marcou a penalidade, depois foi checado e foi marcada a penalidade. E aí simplesmente dá para resumir que assim, ó, o Barcelona acordou e o Paris Saint-Germain dormiu, já quase fez o segundo, se não fosse a displicência do Dembélé, tava 2-0, mas o Barcelona agora, do dito ritmo da partida, chama o Paris Saint-Germain pro seu campo e vai tentar, numa jogada rápida, tentar matar o do jogo, fazer 2-0 e encaminhar a classificação. O Barcelona, a camisa é muito pesada, tem muita história,
e sabe muito o que tem que fazer na Champions League, Pedro. É, e o Barcelona, né, pode até ser um exército de um homem só, mas como esse homem é o Messi, é um exército a ser considerado, né, Vinícius? Não, sem dúvida, né, uma coisa é ser um exército de homem só com o Messi, outra coisa é ser exército de homem só com, enfim, outros jogadores que a gente não precisa... O Kurzawa. O Kurzawa, exatamente, né, mas é que o Kurzawa, olha, nem pra entrar, nem pra ser soldado raso tá servindo nesse momento, né, Pedro? Mas, enfim, oremos. É, e já tá aí o time do Paris Saint-Germain trocando passe no seu campo defensivo. 1-0 para a equipe do Barcelona aqui no estádio do Camp Nou. Um belíssimo cruzamento. Olha, a gente falou muito sobre o pênalti, acabou não falando origem da jogada, um cruzamento magistral do Messi pro De Jong, que acabou sendo derrubado, e o pênalti a favor do Barcelona. Mas o Paris Saint-Germain tenta chegar, Moise Kean. O levantamento é feito na grande área. Mbappé de letra, tira a zaga. E agora vai ter contra-ataque do Barcelona. Dembélé, tentativa de enfiada na frente. O Marquinhos chegou bem posicionado para fazer o corte. A bola fica com o Keylor Navas. O PSG vai ter que sair, vai ter que ir para cima. Não vai mais dar para deixar a bola com os zagueiros do Barcelona e ficar apenas especulando, Vinícius. Não, não vai dar. E o jogo agora ganhou emoção, ficou aberto, ficou franco a partida no Camp Nou. As duas equipes tentando, fazendo boas jogadas. Olha, ficou bem mais interessante o jogo depois do gol de pênalti que o Messi fez a cobrança e converteu. Vem tentando subir a equipe do Paris Saint-Germain pelo lado direito. Marquinhos, belíssima inversão, buscando o Kurzawa, tá dentro da grande área, belo toque, sobrou, na entrada na área, Mbappé pode bater, driblou um, driblou dois, vai fazer, gol! É do PSG! Festa em Paris! O Tartaruga Ninja, o herói, o velocista, o The Flash francês faz! Kylian Mbappé, dentro da grande área, com muita qualidade, driblando um, driblando dois, vencendo como se tivesse em outra rotação, o camisa 7 francês faz. Um para o Barcelona, um também para o Paris Saint-Germain. A redenção de Kurzawa no cruzamento para a área, Vinícius. É, o cruzamento de primeira perfeito. O Verratti escorou a bola para o Mbappé, que aí teve a calma, a tranquilidade, a frieza para driblar o marcador dentro da área e finalizar de perna esquerda, um golaço. Olha, bonito demais a jogada do Mbappé, bonita conclusão, forte. O Ter Stegen levantou a mão só para não dizer que ele não foi na bola, porque não tinha o que fazer. Como diz um narrador de UFC, virou passageiro da agonia ali o Ter Stegen, não teve muita ação. E aí tá lá na caixa, tá lá no dentro do gol. Um para o Paris Saint-Germain, um também para o Barcelona. Kylian Mbappé, a tartaruga ninja, o velocista de Flash, o parça do Neymar, tá on e tá marcando o gol de empate pra dar uma aliviada, pra dar uma respirada na equipe do Paris, Pedro. É, agora o Mbappé podia aproveitar, né, que são os dois franceses ali, fala a mesma língua, pra chegar e dar um suporte ali pro Lenglet, porque o que ele fez ali com o zagueiro do Barcelona não se faz nem com os inimigos, né, Vinícius? Não se faz nem com os inimigos, né, deu um cortezinho seco ali no glorioso Lenglet, e o Lenglet tá ali procurando, tá sem pai nem mãe, tá procurando a família ali, porque realmente o medo bateu, não tem muito o que fazer agora o Lenglet. É, e com esse empate, por enquanto, em 1-1, o Vinícius pode ter informação pra gente, mas quem joga em dois resultados em Paris agora é o PSG, né, Vinícius? Já começa a melhorar a questão de empate, o 0-0 classifica o Paris Saint-Germain, o 1-1 a decisão para os pênaltis, e a vitória, obviamente, de qualquer equipe, se classifica a equipe vitoriosa. É, mas o Barcelona, pelo visto, não vai deixar barato. No final do primeiro tempo, ganhou muita emoção a partida aqui no Camp Nou. Já tem uma falta a ser cobrada no seu lado direito de ataque, a equipe do Barça. Messi está posicionado, vai ter levantamento. Messi botou na entrada na área, Griezmann passou da bola. A bola ficou livre, leve, solta para a defesa de Keylor Navas ali no gol do Paris Saint-Germain. 34 minutos desse primeiro tempo, um primeiro jogo maravilhoso aí, melhor do que a gente podia imaginar para essa volta da Champions League. Os dois destaques dos seus times sendo os destaques da partida, né? O Mbappé fazendo gol pro time do PSG e o Messi aí fazendo gol e sendo o diferencial da equipe do Barcelona. Kylian Mbappé já pegou a bola, driblou muito bem a marcação, conseguiu botar no Kurzawa, invadiu a grande área pelo lado esquerdo, a batida, Ter Stegen! Defesaça de Ter Stegen buscando a bola no cantinho, Kurzawa tentando se redimir ali do pênalti, já deu uma belíssima jogada no gol do Mbappé e agora recebe um passe do francês e chuta no canto. Bela defesa do Ter Stegen, é mais um escanteio para o Paris, Vinícius.
Fala do Kurzawa agora, hein? Jogadaça, já deu um cruzamento, agora entrou, fez a penetração, chutou de perna esquerda no cantinho. Se não é o Ter Stegen, tá 2-1, era o gol da virada. Tá bem demais o Paris Saint-Germain, se reagrupou, se reorganizou e agora tá metendo pressão no Barcelona, Pedro. É, vamos ver aí como é que fica o Barça depois de ter tomado um gol de empate, né? Suou muito a camisa para conseguir o seu gol e tomou o gol de empate logo em sequência. Mas agora quem vem para o escanteio é o Paris Saint-Germain. Vai levantar paredes e o juiz mandou voltar, que tem gente caída na área, Vinícius. O que que aconteceu ali na área do Paris, do Barcelona? Mauro Icardi, além de pegar a namorada dos amiguinhos, ainda deu um tapa na cara do Sérgio Busquets dentro da área, abriu os braços ali, parecia um pavão, deu um tapa na cara, o Sérgio Busquets esperto se atirou no chão, reclamou, mas tá tudo ok, já vai pintar a cobrança do escanteio, o árbitro não deu cartão pra ninguém, Pedro. É, então lá vamos com o Paredes de novo. Vai fazer o levantamento, a bola na área, buscando o Marquinhos. Corte é feito pela zaga do Barcelona. Ela fica sobrando dentro da grande área, sobe mais alto que todo mundo por ali. O Lenglet para fazer o corte e já liga com o Messi no contra-ataque, mandando no De Jong, saindo de velocidade pelo lado direito. Já tá no canto de ataque, dois jogadores na marcação. É o Griezmann, invadiu a grande área, a finalização, passa rente ao gol. Que jogada do Griezmann, ligou ali o 180 no retão no lado direito do Barcelona. Passou por um, por dois, por três, deixou todo mundo na saudade depois do passe do Messi. E deu um chute rasante, a bola foi rasteira, passou rente à trave do Keylor Navas. É um pra lá, um pra cá, tá todo mundo em campo. Ninguém é de ninguém por enquanto no campo, no Vinícius. É verdade, ninguém é de ninguém. O jogo é muito bom. Olha, o pessoal que está assistindo está vendo uma, tá ouvindo uma baita partida, porque tem muita qualidade nas duas equipes. As duas equipes querendo o jogo, propostas bem interessantes, com velocidade, com saída rápida. E agora o Griezmann, por detalhe, não fez o segundo gol do Barcelona. Olha que baita jogo para a volta da máquina da Champions, hein, Pedro? É um baita jogo aí, o pessoal se puxando lá no Camp Nou, o Griezmann aí tentando afastar aquele fantasma de não jogar tão bem quanto no Atlético de Madrid. Se fizer a diferença para o Barça no jogo de hoje, já começa a se dizer aí que se encontrou em Barcelona. Mas por enquanto vem subindo a equipe do Paris Saint-Germain pela direita, fazendo a jogada com o Florenzi. Serviu o Moise Kean, tá na entrada da grande área, virou a batida, foi boa, Ter Stegen! Mais uma vez, Ter Stegen se agiganta por ali na defesa. Busca a bola no cantinho, novo escanteio. O pessoal tá querendo muito fazer o segundo gol em ambos os lados. E agora o Moise Kean virou ali na entrada da grande área com a perna direita, fez a finalização no cantinho do Ter Stegen. Teve que se atirar ali o goleirão alemão para fazer a defesa. É mais um escanteio para a equipe do Paris. O Exército de Branco já tá ali posicionado dentro da área do Barcelona. Marquinhos já perto da pequena área. O Kimpembe um pouco mais na entrada da grande área. O Piqué ali preocupadíssimo com os jogadores do PSG chegando. Cruzamento do Paredes. Foi fraco demais. O Griezmann faz o corte. Tenta recuperar a bola por ali. Equipe do Paris Saint-Germain com o Verratti. Marcado de perto pelo Messi. Passou bem por ali o Verratti. Conseguiu a bola no Marquinhos. Tá ajudando ali na construção do ataque o Marquinhos. Foi até finalizar a entrada da grande área. Ele bateu. Mas aí, Marquinhos. Que é zagueiro, meu querido. Passa pro pessoal que sabe bater de longe desse jeito. Porque, olha, não pegou bem na bola o Marquinhos na entrada da área, Vinícius. Se ele não tivesse pegado bem, tinha sido bom o chute, né? Ele pegou muito mal, bola saiu mascada, fraca, sem direção. Olha, fez de tudo a bola, menos ir para perto do gol. E aí, tiro de meta para o Ter Stegen cobrar sem perigo nenhum para o Marquinhos. Marquinhos voltando lá para a defesa, que é onde ele manja do assunto, Pedro. É, talvez até se fosse uma bola de cabeça por ali, o Marquinhos pega um pouco melhor, mas aí a finalização de fora da área não é o mesmo forte do Marquinhos. Vem tentando subir por aqui o Barcelona, já perde a bola no círculo central do gramado, Mbappé balançou, deixou o Busquets comendo poeira. Vai passar também pelo Griezmann, deixou também na saudade francesa, marcado de perto pelo Serginho Deste, tentou a passagem. E aí o Deste conseguiu fechar bem a porta na cara do Mbappé e ia ser o terceiro a ser ultrapassado pela Tartaruga Ninja do Paris. Mais um escanteio marcado, o Piqué furioso ali na zaga do Barcelona. Mas Vinícius, olha, é impressionante a velocidade que o Mbappé massa pelos marcadores. Ah, impressionante, não interessa quem é o marcador, ele bota na frente, ninguém pega. É bem complicada a situação ali para a defesa do Barcelona, tá tendo que se virar, mas o Serginho Deste, que a gente estava preocupado ali se ia conseguir ou não, tá se saindo bem até agora, Pedro. E agora quem entra a cobrança do escanteio no Paris é o Verratti. Escanteio aqui pelo lado esquerdo, vai fazer o levantamento, a bola já tá na grande área, tira dali o Ter Stegen, tentou surpreender o Verratti ali, tentou uma bola no primeiro pau, o Piqué chegou junto com o Icardi, mas aí afastou muito bem posicionado o goleirão da equipe do Barcelona. Se posiciona mais uma vez ali para fazer a cobrança o Verratti, o Piqué já tá posicionado dentro da grande área.
Verratti faz a bola, curta na entrada da grande área, buscando por ali, era o Kurzawa que vinha chegando, a bola acabou batendo na canela dele, indo para fora. É apenas tiro de meta para ser cobrado pela equipe do Barcelona, 39 minutos e meio. Olha, é um jogo muito franco aqui no estádio do Camp Nou, Vinícius. O PSG tá melhor na partida, mas o Barcelona, na única chance que teve, aproveitou, fez o seu gol. Mas aí o PSG mostrou toda essa garra, todo o seu brilho, não desistiu, foi pra cima, conseguiu o seu empate. E olha, tudo promete que teremos um segundo tempo eletrizante no final desse primeiro, hein, Vinícius? Não, sem dúvida, né? Tudo promete que vai ter um final de primeiro tempo, como foi, como tá sendo a partida até agora, né? As duas equipes buscando muito jogo, buscando muito a qualidade dos seus jogadores, os dois protagonistas da partida indo muito bem, o Mbappé e o Messi. Então, as duas equipes forçando bastante, querendo o resultado, querendo já tentar uma definição na primeira partida, o que é interessante, né, Pedro? É, e vem trabalhando agora pelo meio de campo por ali o Paredes, trabalhando para a equipe do Paris Saint-Germain, faz abertura no Florenzi ali pela direita, teve que quatro, então está colocado o Marquinhos. Agora é a zaga do Paris Saint-Germain quem troca passes no seu campo defensivo. Tenta subir com o Kimpembe, mais pelo lado esquerdo de defesa da equipe do Paris, mais atrás agora com o Verratti, trabalha com o Marquinhos. Troca passe no seu campo defensivo, Paris. O Barcelona espera a equipe francesa trocar a bola. Com Paredes no meio do campo. Bela bola ali, pingada para cima do Verratti. Chegou junto dele por ali para fazer o corte. O Pedri foi derrubado pelo Verratti. A falta já tá marcada. O Pochettino não gosta da marcação da falta. Mas nada pode fazer. O nosso querido amigo Bjorn apitou o apito. E tá marcada a falta ali no meio de campo. Que já foi cobrada pela equipe do Barcelona com o De Jong. Subindo pela esquerda pro Griezmann. Esperando a passagem do Jordi Alba. Teve que dar no meio pro Messi. Marcado por dois ali o Messi. Ele vai tentar balançar para cima da marcação. Teve que jogar com o Griezmann, que já tá trazendo aqui para o lado direito. Com o Dembélé. Teste passando por trás dele. Já tá se posicionando ali atrás do Kurzawa. Dembélé joga mais no meio com o Messi. Ainda mais atrás, chamando o Piqué ali para a construção da jogada de ataque. Busquets. Tudo isso na intermediária de ataque do Barcelona, intermediário de defesa do Paris Saint-Germain. Agora pelo lado esquerdo, troca passes a equipe do Barcelona com o Jordi Alba, foi derrubado ali pelo meio o Sérgio Busquets, mais uma vez ele era o Gana Gueye. Vinícius, olha, se não se cuidar, o Gueye pode acabar indo pro chuveiro mais cedo no jogo de hoje. Ah, sem dúvida, ele já tem amarelo, já deu mais duas pegadas nos jogadores do Barcelona, não tá muito preocupado com o cartão amarelo, ele já tá pegando todo mundo ali que passa na frente dele. Olha, é bom ele se cuidar, porque ele vai acabar indo para casa mais cedo, voltando para Paris, antes pegando o avião antes, hein, Pedro? É, não, eu se sou o Pochettino, já chamo ali no intervalo o Gana Gueye para dar aquela conversa, porque senão, olha, vai ficar complicada a situação do Paris no segundo tempo. Trabalhando com o Dest, a equipe do Barcelona, troca passes com o Piqué, agora o Barça tem que recuar para o seu campo defensivo para tentar mais uma vez sair jogando com o Jordi Alba pela esquerda. Tá sem muitas opções ali. O lateral espanhol trabalha com o Griezmann, lá na esquerda, consegue perder a bola por ali para o Paredes, já tenta subir em velocidade a equipe do Paris, indo para ataque com o Moise Kean, está sozinho por ali, tem três na marcação, ele tem que recuar, então está colocado o Florenzi, vai tentar sua construção desde trás da equipe do PSG. Marquinhos segura a bola, bota o pé em cima dela, dá aquela observada em como é que está aí o jogo no Camp Nou, e precisa saber com o Paredes pelo meio de campo. Já chama o Icardi ali para conversa. O trio de ataque do Paris Saint-Germain troca muito de lugar, né? O Icardi, que teoricamente é o centroavante, às vezes cai pela direita, cai pela esquerda, ajuda também na construção. E o Moise Kean acaba pintando de centroavante. A única coisa que não muda é o Mbappé apavorando o Barcelona pelo lado esquerdo, né, Vinícius? É, o que não muda é o Mbappé fazendo o que ele bem entende ali pelo lado esquerdo de ataque do Paris. Mas o Icardi é uma peça fundamental ali, porque ele bota uma pressão bem interessante nos zagueiros do Barcelona, Pedro. E agora a saída ruim, Ter Stegen furou, olha a rosca, escanteio, Vinícius Alves, o que fez o Ter Stegen, recuou ali o Piqué para o goleiro alemão, ele tentou tirar de qualquer jeito, de forma displicente, deu uma rosca, a sorte dele é que ela não ficou dentro da área, saiu só para escanteio, Vinícius. É, foi só escanteio, porque realmente deu uma rosca bonita ali o Ter Stegen, se atrapalhou com as fichas e escanteio para fazer a cobrança para o Paris Saint-Germain, Pedro. Mbappé na cabeça do escanteio, botou na área, Icardi pra fora, a cabeçada do Icardi foi boa por ali, ele subiu mais alto que a marcação, ela bateu naquele poste ali atrás da trave, uma chegada boa que foi originada pura e simplesmente por uma burrada do Ter Stegen, Vinícius. É, quase que o Ter Stegen dá um gol de presente pra equipe do Paris Saint-Germain, na cobrança do escanteio do Mbappé, a cabeçada do Icardi no primeiro pau, se antecipou a defesa, mas cabeceou
pela esquerda do Ter Stegen, pela linha de fundo, segue o jogo. O Paris Saint-Germain está bem na partida, deu um equilibrado o Barcelona, mas vamos ter um minuto de acréscimo, vamos ver o que, que vai acontecer nesse minuto final, Pedro. É, já batemos aí a casa dos 45, nosso queridão aí, o juizão Bjorn, deu mais um minuto, vamos à casa dos 46, já estamos em 45 e 10, 50 segundos para o fim desse primeiro tempo, por enquanto de 1 para o Barcelona, 1 também para o Paris Saint-Germain, é o primeiro jogo da volta da máquina da Champions, lembrando sempre que a nossa transmissão é um oferecimento de Dax Service Telecomunicações, soluções centrais Valve para comunicar você com o Novo Mundo, ligue 3061-9797, arroba o goleiro treinado, siga arroba o goleiro treinado no Instagram, e é claro, a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Falta marcada ali para ser cobrada pela equipe do Barcelona. O Moise Kean fica ali junto com o Sérgio Busquets, estão batendo um papo. O Sérgio Busquets não está muito feliz com o posicionamento do Moise Kean ali, atrapalhando a cobrança de falta do Barcelona. Agora consegue a jogada o Sérgio Busquets, deu atrás Piqué. O Barça troca passe no seu campo ofensivo. Daqui a pouco o juiz vai acabar a partida. Se o Barça não for para cima, não vai ter chance do último ataque. Jordi Alba troca passes, mais atrás com o Lenglet, pode fazer a abertura com o Serginho Deste aqui pela direita, Piqué, mais uma vez com o Lenglet, estão trocando passes na altura do seu central, o gramado quando apita, fim de papo nesse primeiro tempo, a bola para de rolar, já está na mão do juizão, 1 para o Barcelona, gol de pênalti dele, do ET, do 6 vezes melhor do mundo, Lionel Messi, e o gol de empate do Paris Saint-Germain, logo depois na velocidade do The Flash francês, Kylian Mbappé fazendo 1-1, as duas estrelas brilhando muito mais do que os seus times aqui por enquanto no estádio do campo. Não, já passa a bola para o Vinícius para trazer todas as suas visões, tudo que ele achou desse primeiro tempo por enquanto, de 1 para o Barcelona, 1 também para o Paris Saint-Germain nessa volta das oitavas de final da Champions, Vinícius. Bom, o que dá para dizer é que é um jogo cheio de alternativas, né? Um jogo cheio de nuances, cheio de jeitos diferentes de se jogar, né? As duas equipes utilizando muito os lados do campo, e muita tônica do jogo é a transição rápida, saída rápida, pega a bola, toca para frente, tenta fazer o contra-ataque, tenta armar, a marcação não muito alta, não muito baixa, um jogo bem focado no meio campo, e essa roubada de bola que acaba sendo interessante para que eles possam trabalhar na velocidade as duas equipes. Sendo assim, o Paris Saint-Germain botou pressão no primeiro terço da partida, no mais ou menos até a metade do primeiro tempo, não conseguiu transformar em gol, e aí numa jogada, no lançamento do Messi, numa falha de marcação do Kurzawa, o De Jong acabou caindo na área, foi marcado o pênalti, o Messi não é bobo nem nada, foi lá e converteu o pênalti e fez 1-0 para o Barcelona. Logo em seguida veio a resposta do Paris Saint-Germain, quase tomou o segundo gol numa roubada de bola da equipe do Barcelona, que o Dembélé, não, o alto da sua displicência, que é característica dentro do time do Barcelona, perdeu um gol na cara do Keylor Navas. E aí depois se reencontrou o Paris Saint-Germain, botou a velocidade num passe do Kurzawa, que já virou personagem da partida para o bem e para o mal, né? Botou a bola para dentro da área e o Mbappé driblou dois jogadores, cuspiu uma pedra de gelo e botou a bola para dentro do gol, né? Tudo nos conformes, 1-1, e aí o jogo ganhou intensidade. Bola para lá, bola para cá, o bicho pegando, todo mundo tentando, Ter Stegen falhando, Ter Stegen salvando, Keylor Navas salvando, o Griezmann assustando, tudo acontecendo num jogo cheio de alternativas, um jogo muito bom nessa volta da máquina da Champions. Olha, agora dá para dizer que realmente o 1-1 é o melhor resultado, porque as duas equipes tiveram chances de marcar os gols, tiveram as suas jogadas criadas e concluíram o que conseguiram concluir. Tem destaque para o Ter Stegen, que tem sido um belo goleiro, tem sido um diferencial na defesa do Barcelona. E destaque também para o Griezmann e para o Messi, que estão muito ligados na partida e conseguindo desafogar o meio-campo da equipe do Barcelona. O segundo tempo promete muito, Pedro. Tá aí, então. O segundo tempo promete bastante, até porque se quiserem, os nossos técnicos aí podem mexer bastante, né? Tem boas opções aí no banco de reservas de ambas as equipes. Mas além de Barcelona e Paris Saint-Germain que nós estamos acompanhando, o Vinícius, tem um outro jogo em andamento. Me conta aí como é que está a partida do Leipzig e do Liverpool, que não está sendo disputada em Leipzig por causa do coronavírus, é isso? Exatamente, né? RB Leipzig e Liverpool não estão jogando em Leipzig, estão jogando na Hungria, no Puskas Stadium, estádio do Ferencváros, que disputou a Champions League, mas foi eliminado no grupo do Barcelona e da Juventus, que também tinha o Dinamo Kiev junto com eles. E tá 0-0 o jogo nesse primeiro tempo, mas um jogo bem, bem corrido, cheio de alternativas, as duas equipes também buscando marcar os gols,
um jogo veloz, um jogo rápido, como é característica tanto do Liverpool quanto do RB Leipzig, e realmente um jogo bem, bem interessante também de se jogar. Mas 0-0, ninguém conseguiu abrir o marcador, o jogo já está no intervalo também. Vamos ver como é que vai vir na segunda partida, né? O Liverpool, que era líder do campeonato inglês, tem 3 derrotas em sequência, caiu já para a sexta posição. E o RB Leipzig, tirando o Bayern de Munique, que é o líder do campeonato disparado na Bundesliga, é o melhor que tem lá na Alemanha nesse momento. Então, é um jogo bem interessante também de se acompanhar. Saindo gol, tendo alguma informação relevante, a gente passa aqui na transmissão de Barcelona e Paris Saint-Germain, Pedro. Tá aí então, essas foram as informações do jogo sendo disputado lá na Hungria, né? Em Budapeste, na Hungria. O único jogador que está jogando em casa é o goleiro Gulácsi, né? Que é natural da Hungria, né? De Budapeste, aí o goleiro da equipe do RB Leipzig. Por enquanto, aqui então, 1-1 entre Barcelona e Paris Saint-Germain, né? Gol do Messi para o Barcelona, gol do Mbappé para o Paris Saint-Germain. Nada estranho, né? O mais provável seria exatamente esses dois jogadores sendo os destaques dos seus times. É o primeiro jogo dessa volta aí da máquina da Champions, aí com todo o seu fervor, com toda a sua informação e diversão, como o Vinícius tanto gosta de dizer aí, nas suas tardes de terça e quarta-feira na Neo Sports Rádio. Além dos jogos que estão sendo disputados hoje, Vinícius, teremos também dois bons jogos amanhã, né? A gente, lembrando sempre que tudo que a gente está falando aqui, a gente já citou muito no nosso programa ontem no Neo Sports Show, que é transmitido na segunda-feira, às 20 horas, aí a gente passa todas as informações da Champions League. Mas, Vinícius, passa pra gente então quais são os jogos de amanhã que vão, pessoal, a gente vai acompanhar e qual vai ser o jogo que vai ser transmitido pela nossa Sport Rádio. É isso aí, amanhã a gente vai ter duas partidas bem interessantes na Champions League. O Sevilla vai receber o Borussia Dortmund lá na Espanha, né? Jogo às 17 horas. E o jogo que a gente vai transmitir amanhã é Porto e Juventus, né? Se hoje tem Messi, amanhã tem Cristiano Ronaldo. Pela Juventus, o Porto recebe lá em Portugal a Juventus para ver o que que vai acontecer com o CR7. O CR7 que vai jogar no seu país de origem, não na sua cidade, né? Porque ele não é da cidade do Porto, mas ele vai ir a Portugal para enfrentar o clube do Porto, que já é conhecido dele desde quando nasceu. Então, Porto e Juventus amanhã ao vivo, a narração do Pedro Elias, os meus comentários. A gente vai curtir, se divertir, como eu digo, na né, informação e diversão nas tardes de terça e quarta na máquina da Champions, Pedro. É isso aí então, mas nós estamos voltando com tudo, né? A gente ficou tanto tempo parado, passamos algumas outras competições importantes, né? Tivemos jogos da Premier League, tivemos jogos também da Série A, né? Do Campeonato Italiano, então aí grandes jogos foram transmitidos, mas não tem aquele peso de ser a UEFA Champions League, principalmente agora na sua fase de mata-mata, aí na sua fase mais decisiva. Amanhã então a gente tem o jogo da Juventus, Cristiano Ronaldo em campo, Morata também aí, artilheiro atual da Champions League aí com mais alguns nomes, né? Ele é artilheiro junto com o Erling Haaland do Borussia Dortmund, também vai estar em campo amanhã. O Marcus Rashford, que não vai mais jogar a Champions League, né? Não vai ter mais como aumentar o seu score de gols. E, se eu não me engano, o Neymar também, que tá nessa disputa aí pela artilharia, mas como tá machucado, não pode participar hoje da partida entre Barcelona e Paris Saint-Germain. Vinícius, Sim. enquanto os times ainda não voltam, né? Ainda não se posicionam lá para começar o jogo mais uma vez, ainda estão aproveitando aí o intervalo. O Pochettino deve estar dando uma puxada de orelha no Gana Gueye para não ficar com 10 jogadores em campo e tudo mais. Se tu fosse aí os técnicos de Barcelona e PSG, visto as opções que tem no banco, né? Os dois times têm boas opções no banco, né? Pelo lado do Barcelona tem o Pjanic, tem o Riqui Puig, tem alguns outros grandes jogadores, tem o Bright White também, né? Pelo lado do Paris Saint-Germain tem ali o Draxler, tem o Danilo Pereira, Ander Herrera, bons jogadores aí que pudessem mexer. Tu acha que algum dos times vai mexer agora já nesse intervalo? Ou, né, com o decorrer do jogo, o que que tu faria aí se precisasse dar uma mexida nos times aí, o Ronald Koeman e o Maurício Pochettino? Não, nesse intervalo eu não mexeria nas equipes, mas as alternativas que se pode ter aí vai depender de como vai andar o segundo tempo, né? O Barcelona precisa fazer o resultado porque está na sua casa, que tem precisa levar uma vantagem para Paris. Então ele poderia colocar ali o Pjanic para dar uma qualidade maior no meio-campo e liberar ainda mais o Griezmann, o Dembélé e o Messi, para eles terem só que jogar bola, só ir para frente, né? Porque o Griezmann muitas vezes está voltando para poder marcar lá atrás. Então, se ele conseguisse
colocar, se ele conseguisse colocar o Pjanic no lugar do Pedri, ele poderia dar essa qualidade de toque de bola no meio campo, e aí vai sair na boa lá os três mosqueteiros do ataque lá do Barcelona. E pensando num contragolpe, pensando numa outra situação na equipe do Paris Saint-Germain, quem poderia entrar no lugar do Moisiquinho é o Pablo Sarabia, para poder dar um suporte mais até defensivo, né? Fazer ali uma linha de quatro jogadores no meio campo, deixando livre o Mbappé e o Icardi lá na frente, a velocidade do Mbappé e a qualidade de conclusão do Mauro Icardi. Aí ficaria interessante, mas também uma outra alternativa que poderia usar é o Ander Herrera na equipe, o Ander Herrera ou o Julian Draxler, para poder ter mais a posse de bola, não sofrer tantos os ataques da equipe do Barcelona, conseguir dar uma compactada mais na equipe. Eu acho que essa seria interessante, essas situações na equipe do Paris Saint-Germain e do Barcelona, Pedro. É, tá. Então os dois times aí podendo fazer algumas mudanças, né, já para esse segundo tempo em que vão se enfrentar aí no estádio do Camp Nou. E Vinícius, né, já que a gente tá falando de Barcelona e Paris Saint-Germain no Camp Nou, é quase impossível de não associar, quase que automaticamente, com o jogo disputado lá em 2017, né? A última partida que foi disputada entre os dois foi justamente essa, né? O jogo de volta das oitavas de final da Champions League de 2016-2017, em que o Barcelona viria a ser eliminado nas quartas pela Juventus, mas nas oitavas de final, né, teve o jogo, na minha opinião, o jogo mais épico que já aconteceu na história da Champions League, quando o Barcelona aplicou um sonoro 6-1 em cima do PSG, né? O Barcelona abriu o placar com o Luis Suárez logo aos 3 minutos. O Kurzawa já complicava desde aí. Kurzawa fez um gol contra aos 40 do primeiro tempo. Lionel Messi fez o terceiro de pênalti aos 5 do segundo tempo. O Cavani conseguiu um gol para o Paris Saint-Germain ali pela casa dos 18 minutos do segundo tempo, e aí a partir do... ficou esse 3-1 até os 42 minutos do segundo tempo, em que Neymar fez um gol aos 88, aos 43, né, do segundo tempo, um aos 46 de pênalti, e aí aos 50 minutos da partida o Sérgio Roberto fez o 6-1, gol que dava a vantagem aí para a equipe do Barcelona, lembrando que o primeiro jogo tinha sido 4-0 para o PSG, o 6-1 era o único resultado que classificava aí a equipe do Barcelona. Dá para se dizer que o Paris Saint-Germain tá babando aí para devolver pelo menos uma derrota para a equipe do Barcelona aí no glorioso estádio do Camp Nou. É, uma derrota que soou alto lá em Paris, né? Foi uma derrota que eles... um time que faz 4-0 no jogo de ida, dentro da sua casa, pelo menos ele vai segurar o resultado. E o Paris Saint-Germain não foi capaz de fazer isso. Até por um tempo até conseguiu alguma coisa, mas depois tomou uma pressão absurda e não conseguiu fazer mais nada durante a partida. E aí sucumbiu à pressão de mais de 110 mil pessoas que estavam dentro do Camp Nou, e também sucumbiu à qualidade do trio Messi, Suárez e Neymar e toda a atmosfera que se criou nesse jogo. Então, realmente, se disser que não está entalado na garganta, alguns jogadores já saíram, por exemplo, o Neymar mudou de lado, né? Foi para o time que tomou o 6-1, mas não adianta, né? Isso está entalado na garganta do Paris, e o Paris vai tentar devolver. Claro que o 6-1, se devolver, não vai fazer diferença nenhuma, mas realmente o estado anímico, né, já muda quando tu tem essa... quando tu escuta isso, esse 6-1 soa muito ruim para a equipe do Paris Saint-Germain, mas também a gente tem que lembrar que o Barcelona está vindo para o mata-mata de Champions League, é o primeiro mata-mata depois do 8-2 do Bayern de Munique, né, Pedro? Exatamente, né, se o Paris Saint-Germain tem o que provar pro Barcelona, né, já que o último confronto foi entre as duas equipes foi exatamente o 6-1 lá de 2017, o Barça tem a provar para a Champions League, né, porque... ele foi eliminado na última competição aí por 8-2 para o Bayern de Munique, tomou já nessa edição 3-0 para a Juventus, e o que dói mais com gols de Cristiano Ronaldo, né, que por muito tempo foi o algoz do Barcelona na equipe do Real Madrid.
Então aí já fica todo esse peso aí para o Barcelona ter que recuperar e mostrar já nessa edição da Champions League, até porque pode ser a última edição de... Ah, pode ser não, né? Vamos agora aqui só entre nós, eu, tu e os ouvintes da Sports Rádio, vai ser a última edição de Champions League que o Messi vai disputar com a camisa do Barcelona. Ah, sem dúvida, né? É a última. Eu tô brincando com isso desde ontem do Neo Sports Show. É o The Last Dance do Messi no Barcelona. Provavelmente, ou ele vai até pro próprio Paris Saint-Germain, né? Que o Neymar tá fazendo campanha pra ele ir pra lá. Ou então ele vai lá pro Guardiola pra ver o que ele consegue fazer no Manchester City e tirar aquela mística que o Messi tem, que ele só joga no Barcelona. Que é uma coisa que é muito falada, né? Por exemplo, uma pessoa que fala muito isso é o meu filho, que tem 10 anos de idade. Ele diz que o Messi só é o Messi porque ele joga no Barcelona e o Barcelona joga em função dele. Não é que nem o Cristiano Ronaldo, que já jogou em outras equipes, né? Manchester United, Real Madrid, e agora consegue fazer sucesso na Juventus, que comparado ao Real Madrid e o Manchester United que ele jogou, é bem abaixo, né, Pedro? É verdade, né? E isso pesa também contra o Messi, que na seleção argentina, né, por mais que eu ache um pouco injusta essa ideia de que ele não joga bem na seleção argentina, ele é muito cobrado, né, jogando pela camisa da Argentina, né, ele acaba não correspondendo tanto quanto ele corresponde com a camisa do Barcelona. Então talvez até para o Messi seja interessante uns novos ares, né. Eu não acho que ele vá voltar para o News Old Boys direto, acho que ele vai ainda tem muito gás a dar lá na Europa. Mas realmente aí talvez uma mudança de ares possa favorecer o nosso querido alienígena do futebol, Lionel Messi. Os dois times já se posicionam, já estão aí de volta ao gramado. Eu já chamo aí o Vinícius para ver se teve alguma troca, se alguém mexeu. Acredito que o Pochettino tenha dado uma mexida aí no seu time. Pelo que eu tô vendo aqui, se não me engano, sim, é o Ander Herrera, é isso mesmo? Isso aí, entrou o Ander Herrera no lugar do Idrissa Gueye. Não adiantou só a conversa, o Pochettino resolveu tirar o Gueye e botar o Ander Herrera, camisa 21, saiu 27, Gueye, que eu até brinquei, né, que é o Edenilson de Paris, né, mas não é o futebol, viu, Pedro, é o físico do Gueye, né, o estilo de jogo ali, né, a movimentação, que é parecida com o Edenilson, né? Pelo amor de Deus, não vou me cancelar na internet, já não chega o Nego Di, que vai sair com mais de 90% de rejeição hoje de noite. Hoje de noite aí, então, a eliminação do Big Brother, né? Todo mundo aí na torcida pra ver o Nego Di aqui do lado de fora. Então vamos lá, já estamos começando. Apito árbitro, está rolando a bola no segundo tempo. O Barcelona troca passes, tentando subir para o campo de ataque. O Paris Saint-Germain trocou ali, saiu o Idrissa Gueye para a entrada do Ander Herrera, né? Jogador aí espanhol, conhece aí a Catalunha. O Ander Herrera vai tentar aí fazer dar uma ajudada ali no meio de campo do PSG. Vinícius, hoje fazer uma pergunta, tirar sim, o Gueye para botar o Herrera, não pode dar muito espaço para o Barcelona trocar passes ali no meio de campo? Pode dar espaço, mas também consegue também uma profundidade maior, porque o Ander Herrera vai ter uma aproximação muito maior do ataque do que o Gueye tinha. E vem chegando aqui o time do Paris Saint-Germain, o chute de longe é do Mbappé, passa perto! Já chegou mostrando armas o Paris Saint-Germain, 1 minuto e meio desse segundo tempo. Troca de passes com o Moisiquim, Mbappé pelo lado esquerdo, cortou para o meio, deu a batida. Bela defesa do Ter Stegen, a bola ali com a pontinha dos dedos para fazer a defesa. O Juizão discorda de mim, Juizão acha que ele não tocou na bola. O Ter Stegen também não vai reclamar de ganhar um tiro de meta. Mas a verdade é que o PSG já começou assustando nesse segundo tempo, Vinícius. Ah, o Mbappé recebeu, trouxe para o meio, fez o corte e bateu com muita qualidade de chapa de pé, olha, bonito, quase quase pintou o primeiro gol do segundo tempo, o gol da virada da equipe do Paris Saint-Germain. O Mbappé já tá ligado, já tá querendo, Pedro. E o Barcelona tenta responder, Dembélé deu no Messi, fez um bonito levantamento buscando o Rodri Alba, tira bem posicionado por ali o Florenzi. E agora o time do PSG tentando sair pro ataque, o corte é feito pelo Hulk, pelo Pedri, trabalhando mais atrás por aqui, com o Messi, Pedri mais uma vez, vai tentar a bola enfiada na frente, buscando o Griezmann, a bola chegou, mas acabou escorrendo demais do pé do Messi ali dentro da grande área. A jogada foi boa do Barcelona, deu na frente, o Keylor Navas estava ligado por ali, quando o Messi não conseguiu fazer o melhor domínio, a bola foi forte demais, ficou com a defesa por ali, o Keylor Navas já vai tentando sair o time do Paris Saint-Germain do seu campo defensivo, trocando passes com o Marquinhos aí, jogador
jogador de seleção brasileira, por muito tempo fez a dupla aí com o Thiago Silva. Uma coisa que a gente falou ontem no Neo Sports Show, né, Vinícius? O Thiago Silva saiu e o PSG só deu ali a camiseta pro Kimpembe. Eu, na minha particular opinião, acho que se quer manter a mesma pegada que tinha com o Thiago Silva, só o Kimpembe não é o suficiente, né, Vinícius? Não é nem um pouco suficiente. Tem que ser um zagueiro mais experiente para dar até uma tranquilizada ali no pessoal de trás para que o time possa fluir melhor. E vem chegando por aqui a equipe do Paris Saint-Germain com o Mbappé. Deu no Verratti, vai tentar finalização. Tá bem posicionado por ali o Piquet. Cabeçada para cima, vai cair na área, Ter Stegen. Subiu bem, subiu com muita classe por ali o belo goleiro alemão Ter Stegen para fazer a defesa. Já troca passes ali com os zagueiros do Barcelona. Lenglet. Deu a bola para o Piquet, domina com classe, com calma, com a plenitude de quem é marido da Shakira, dá a bola para o Lenglet. Tenta sair jogando por aqui, equipe do Barcelona, fazendo abertura para o Rodri Alba, tentou ali botar a bola entre as pernas do Moisiquinho, ele fechou ali as canetas, ela bateu e apenas lateral a ser cobrada para a equipe do Barcelona. Rodri Alba vai tentar trabalhar por ali, o Rodri Alba tentou jogada com o Griezmann. Mais uma vez com o Alba, teve que dar mais atrás até onde está colocado o Lenglet, fica agora lá no meio com o Piquet. O time do Paris Saint-Germain tenta subir ali sozinho, tenta fechar o ataque e tenta usar ali aquela marcação mais alta, até porque está sem o Gueye agora, que era o volante de mais marcação. Conseguiu a bola nas costas por ali o Barcelona, enfiada, buscando o De Jong, o corte foi feito. Ela fica com o Paris Saint-Germain, vai tentando sair essa jogada com o Mbappé, lá pelo lado esquerdo, trabalha com o Kurzawa, ela vai mais atrás, então está colocando paredes, a jogada é boa, do time do Paris Saint-Germain, Mbappé passou de viagem, deixou Sérgio Busquets na saudade, deu na frente, Ricardo serviu, Moisiquinho pode bater, defendeu Ter Stegen! Agora numa jogada trabalhada de extrema categoria do trio de ataque do Paris Saint-Germain, brilha de novo Ter Stegen para o Barcelona, Vinícius! É, jogadaço do Mbappé, se livrou da marcação, tocou pro Icardi, que deu de calcanhar pro Moisiquinho, chutou, a bola acabou desviando e o Ter Stegen fez mais um milagre. Ter Stegen é personagem da partida, se não fosse ele já estaria mais pro Paris Saint-Germain, Pedro. É, e vem tentando subir mais uma vez a equipe do PSG, agora pela direita, com o Moisiquinho, já passou pelo lado dele por ali o Florenzi, ele deu mais atrás no Herrera, deu aquela travada, tirou totalmente o pé da jogada, deu atrás no Paredes, tentou a finalização, ela explode na marcação do Barcelona. E fica de graça para o capitão Marquinhos, camisa número 5 aqui no campo defensivo do Paris Saint-Germain. O PSG voltou mais ligado que a equipe do Barcelona, né? O Barcelona não teve uma grande chance. E o PSG já chegou algumas vezes aí perto do gol do De Gea quando chegamos à casa dos 5 minutos e meio deste segundo tempo. Lateral marcada aqui para a equipe do Barcelona. Mas agora quando a gente tem de novas imagens, o toque de letra ali do Icardi também com a frieza de um samurai na entrada da área, né, Vinícius? Ah não, muito frio, né? Como eu disse do Mbappé, vou dizer de novo, né? O Icardi deu o toque de letra e cuspiu uma pedra de gelo, porque foi uma baita jogada, deixou o Moisiquinho livre para chutar, mas aí ele acabou chutando mascado, a bola acabou ficando na defesa do Ter Stegen, mas o Paris Saint-Germain querendo o segundo gol, querendo botar pressão dentro do Camp Nou, Pedro. É, mas aquele negócio, né, o Vinícius, quem tem a frieza necessária para roubar a mulher do melhor amigo, dá um passe de letra, é tranquilidade. Porra! Pelo amor de Deus, né, cara? Se tu rouba a mulher do teu melhor amigo, tu vai ser frio em qualquer situação, né, Pedro? E agora vai tentando chegar mais cedo. Não é que esteja certo. Não é que esteja certo, né? Só que tu vai ser uma pessoa bem fria. É, bem fria e possivelmente odiada por 90% da população mundial, como é o caso aí do nosso glorioso Mauro Icardi. Ele tentava chegar por ali a equipe do Paris Saint-Germain, a bola acabou explodindo ali no próprio jogador de ataque da equipe do PSG. E ela fica bem trabalhada aqui pela equipe do Barça, tentando sair no seu campo defensivo com o Frank De Jong. De Jong tentando puxar aí o Barcelona para o canto de ataque, faz a abertura, então está colocado por ali o Messi. Vai tentando subir ali o Messi, pelo lado direito, trabalhando por aqui, tentando no meio com o Dembélé. A jogada foi boa, conseguiu chegar no Messi, já está dentro da grande área, no bico direito da grande área o Messi, teve que driblar para trás, serviu ali, então está colocado o Sérgio Busquets. Deu levantamento, bem posicionado por ali o Kimpembe. Faz bem o corte para o Kimpembe, aquela bola chega no Messi, o perigo é gigantesco para a equipe do Paris Saint-Germain. E agora o Moisiquinho briga aqui, tenta jogar na velocidade buscando o Pedri. Pedri chegou antes por ali, o Rodri Alba, na verdade, chegou antes do Moisiquinho, acabou sendo atropelado ali pelo jovem italiano. Falta marcada ali pelo nosso querido árbitro Bjorn. Deu mais atrás agora o time do Barcelona, trocando passes com o Piquet.
mais à frente, chega até onde está colocado ali o Frank De Jong, tenta fechar a marcação por ali em cima dele, o Moise Kean. De Jong fazendo abertura, pelo lado esquerdo de ataque vem subindo o Barcelona com o Pedri, já está ali na intermediária, a equipe do Paris Saint-Germain tenta se armar ali para fazer a defesa e já consegue contar com o corte muito bem feito por ali do... Meu Deus do céu, o que fez o Mbappé? Deixou três jogadores ali sem pai nem mãe no campo defensivo ali do PSG, o jogador Kylian Mbappé por ali, olha, é algo de outro mundo ver a qualidade que tem o Mbappé, principalmente a velocidade que ele tem nas pernas, né, Vinícius? Ah, sim, ele consegue aliar o drible curto com a velocidade, saiu muito bem de três marcadores ali do Barcelona, conseguiu fazer a jogada, mas depois o Verratti acabou se atrapalhando, sofrendo a falta, mas foi bem demais o Mbappé, é como tu disse, ele é o escape da equipe do Paris Saint-Germain na partida de hoje, pô. É, e vem trocando passes ali o PSG no seu campo defensivo com Paredes. Mais na frente com o Ander Herrera, teve que servir à frente ali o Moise Kean. Ander Herrera, mais atrás, tentativa de bola enviada na frente pro Icardi. Lindo toque do Icardi, deu atrás, Florenzi, a bola com o Mbappé na entrada da área, Florenzi, deu o chapéuzinho pra cima do Dembélé, tá com frio, toma esse chapéu que não tá muito quente lá em Barcelona. Teve que dar mais atrás do Verratti, com o Ander Herrera até na entrada da área, linda jogada do time do Paris Saint-Germain, mas agora teve que dar uma acalmada, teve que vir um pouco mais pra trás pra tentar conseguir o seu espaço, pra invadir a área do Barcelona. Trabalhando pela direita, cruza o ar, tenta fazer a jogada ali com o Verratti, acaba perdendo a bola por ele, ela sai apenas em tiro de meta, mas quando o time do PSG liga ali o 220, Vinícius, o Barcelona tá tendo dificuldade para acompanhar. Ah, sem dúvida, depois que liga ali o 220 ali, engata a primeira, segunda, é difícil de pegar a equipe do... difícil de pegar a equipe do Paris Saint-Germain. O Barcelona está tendo dificuldades nesse segundo tempo, não está conseguindo se adaptar bem com esse ataque do Paris Saint-Germain. O Ander Herrera deu uma mudada legal, botou o time mais para frente do Paris Saint-Germain, Pedro. É, o PSG vem para frente, por enquanto aqui temos um empate, já tu vem com o gol, porque agora vem tentando chegar no contra-ataque a equipe do Barcelona, com o De Jong, corte bem feito ali do Paredes, ainda tenta a jogada de ataque, a equipe do Barça tira bem posicionado por ali o Moise Kean, fica trabalhando no seu campo defensivo ali a equipe do Paris Saint-Germain, com o camisa número 18, Moise Kean. Vem com o gol, Vinícius. Tem gol lá em Budapeste, na Hungria. O gol é do Liverpool. Mohamed Salah, o faraó, abre o marcador 1-0 para o Liverpool sobre o RB Leipzig, fazendo uma baita vantagem à equipe inglesa. 1-0 Liverpool, Mohamed Salah. Lá vem o faraó para terminar o carnaval, Pedro. É isso aí, lá vem o faraó, né? Rei do Egito e de Alkmaar, fazendo gol lá na Hungria aí, fazendo a vantagem da equipe do Liverpool, que não vem bem no seu campeonato local, né, na Premier League, mas aí vai tendo uma grande vantagem em cima do Leipzig, fazendo aí o seu gol lá na Hungria, o nosso querido Mohamed Salah. Agora o time do PSG tenta trocar passes do seu campo defensivo, chegamos a casa aí dos 10 minutos deste segundo tempo, Marquinhos domina, sem muita pressa por ali, sabe que o resultado de 1-1 favorece a equipe do Paris Saint-Germain, que vai jogar pelo empate de 0-0 na sua casa, vai obrigar o Barcelona a sair, tentar um gol lá em Paris. Isso pode ser uma vantagem muito grande aí para a equipe do PSG. Troca passes no seu campo ofensivo com o Kylian Mbappé. Agora errou o passe por ali o Mbappé. Deu a chance de ataque do Barcelona. Messi vem subindo por aqui. É o ET, o extraterrestre do futebol. Faz a abertura. Então está colocado o Jordi Alba pela esquerda. Mais uma vez no meio. Messi trabalhando. O PSG já teve tempo para se recuperar. O Barça vai ter que se organizar todo aqui no seu campo de ataque. Trocando com o De Jong. Pela esquerda, trabalha com passes ali, uma tabelinha junto com o Jordi Alba, mais uma vez com o De Jong, já chama, então está colocado ali o Lenglet para se juntar ao trio de ataque, com o Sérgio Busquets, faz a abertura, na esquerda, Dembélé, vai para cima do Courtois, vai tentar jogar no individual, Dembélé levou para o fundo, o Courtois chegou bem, acabou perdendo por ali, a bola, o Mbappé, ela bate no Courtois, por último é lateral para ser cobrado pela equipe do Barcelona, no campo de ataque com o Serginho Deste. Deste está posicionado, a marcação é de perto por ali, pelo Verratti, tem que recortar, então está colocado o Dembélé mais uma vez ali com o Deste, faz a bola chegar no Lenglet aqui no meio de campo, a da abertura, na esquerda, Jordi Alba, pode ter levantamento na área, ele bota a bola por baixo, no Griezmann, serviu na entrada da área, o Pedri passou por um, vai tentar passar pelo segundo, Paredes tira bem, e agora vai tentar o contra-ataque rápido da equipe do Paris Saint-Germain, perdeu, o Barcelona está no campo de ataque, Messi na marcação, por ali, acabou tirando bem o Kylian Mbappé, mas a falta tá marcada, acabou ali sobrando uma mão no rosto do ET, e agora é uma falta perigosíssima para quem tem Messi na bola parada, Vinícius. Ah, é uma daquelas, né, que para quem tem Messi sabe muito bem o que vem pela frente, né, a falta cometida da área, uma bobagem da defesa do Paris Saint-Germain, e agora o Messi tem uma falta, o Messi, pra ali, pro Messi, é como se fosse pênalti, Pedro.
É, e a gente já viu que pênalti hoje ele tá botando pra dentro, né, Vinícius? Ah, não, pênalti hoje é com ele. Então, se é um meio pênalti, né, uma falta barra pênalti, se cuida que lá vem o ET tá on, botou a fantasia de melhor jogador e tá vindo com tudo no final do carnaval, hein? É isso aí, lá vem o ETzão cheio de paixão ali pra cima da equipe do Paris Saint-Germain. Já tenta montar a sua barreira o Keylor Navas, posicionando ali vários jogadores. Né, o Messi já dá aquela olhadinha pra bola, né, a bola... Belíssima bola da Champions League, né? Agora com detalhes em vermelho e cinza, comemoração aí dos 20 anos do design próprio aí da Champions League na bola que vai ser cobrada pelo Messi. Já está posicionado o ET, com seu olhar fuzilante em direção ao gol de Keylor Navas, esperando apenas autorização, a batida foi na barreira, vai descendo, passa por cima do gol. Agora não conseguiu pegar na melhor maneira possível ali o Messi, o camisa 10 acabou... jogando a bola na cabeça por ali do Kimpembe, mas aquela bola que vai descendo por ali, olha, é boa para assustar o goleiro aquela descida da bola, hein, Vinícius? Ah, é boa, né? Boa para ter que trocar o calção, né? É complicado ali depois da cobrança do Messi, a bola foi descendo, o goleiro não sabe se vai, se não vai, quase pintou o segundo gol do Barcelona, Pedro. E vai ter novo escanteio o Barça. Messi já tá posicionado, pode fazer o levantamento, tem muita gente boa ali na área. Messi botou, buscando o Griezmann, ele foi derrubado na área e o juizão tá dando apenas tiro de meta. Dessa vez por ali o Griezmann, o Barcelona não conseguiu levar o pênalti por aqui, mas o cruzamento, olha, foi aquele cruzamento buscando no segundo pau o Griezmann. O efeito que a bola pegou deixou o Keylor Navas totalmente vendido para a sorte da equipe do Paris Saint-Germain. Não conseguiu a melhor posição ali. O jogador Antoine Griezmann é apenas tiro de meta para fazer a cobrança do Keylor Navas. E tem gol. Tá trocando bola no seu campo defensivo a equipe do Paris Saint-Germain. Marquinhos agora já chama por ali o Verratti para trocar a bola. Vem com o gol, Vinícius. É gol do Liverpool. Gol de Sadio Mané. Assistência do Curtis Jones. 2-0 para o Liverpool lá na Hungria, no RB Leipzig. O RB Leipzig vai se complicando na UEFA Champions League. 2 para o Liverpool, 0 para o RB Leipzig, primeiro foi do Salah e o segundo é do Mané, para fechar ali o trio de ataque, só falta o Firmino botar o dele, Pedro. É o que eu ia dizer, né, se o primeiro foi do Salah, o segundo foi do Mané, dá para esperar o 3-0 aí com o gol do Firmino daqui a pouco, né, mas tá... Eu fui até conferir se o Firmino tava em campo, viu, que a gente não tenha... a gente vai falar, ah, falta do Firmino, o Firmino tá em casa dormindo. Não, o Firmino tá em campo, então falta só o do Firmino, tá? É, então aí complicando bastante a situação do Leipzig, né? Porque lembrando que o jogo é na Hungria, mas esse jogo é o jogo com o mando do Leipzig, né, Vinícius? É, esse jogo é mando de campo do Leipzig, né? O Leipzig não tá conseguindo fazer uma boa partida em casa, tá se complicando na Champions League, mas quem sabe aí se ele for na filial lá de Bragança Paulista, quem sabe não resolve com o Claudinho, né, Pedro? Pois é, né, Claudinho, aí que foi muito especulado, né, na equipe do Leipzig, poderia aí ser uma peça fundamental aí nesse meio de campo do Leipzig, que o Claudinho tá se destacando muito aqui no futebol brasileiro, e para se destacar com o time do Bragantino, que tem algumas peças interessantes, mas muitas peças aí que não são das melhores, né, um time que não era para estar brigando por grandes coisas, aí tá se destacando, pode fazer bem aí vestindo a camisa do Leipzig, né, a filial do Red Bull lá na Inglaterra, lá na Alemanha. E agora vem jogando por aqui a equipe do Barcelona. Pediu um pênalti, o toque ali pedido pelo Messi na entrada da área. Pode ser que tenhamos revisão no VAR, mas vem de novo o Barça. Tentando fazer a subida com o Sérgio Busquets. Acabou derrubando paredes. Ela fica sobrando lá na esquerda com o Dembélé. Já deu no meio. Linda jogada por ali do De Jong. Mais uma vez o Dembélé tentou servir o pé na entrada da grande área. Corta muito bem por ali o Marquinhos. Ela fica agora com o pequeno campo defensivo do Barcelona. Mas vai ter revisão no VAR isso aí, Vinícius. Ah, vai ter que ter revisão no VAR. A bola tocou no braço do jogador do Paris Saint-Germain depois do cruzamento do Messi. Vamos ver quando a bola parar se o juiz vai dar uma checada no VAR. Mas a jogada é bem, bem interessante. Foi num passe, foi o Jordi Alba que estava por ali. A bola toca assim na mão do Moise Kean. Só tem que ver se ele está com os dois pés dentro da área. E pela imagem que eu recebo aqui, ele está com os dois pés dentro da área. Cabe uma revisão, Pedro. É, cai uma revisão por ali, né? A gente tem agora a gente recebe as imagens aqui nas nossas câmeras, realmente o Coisa que tá com o braço aberto, a bola bate na mão dele, talvez quando a bola parar aí o Barcelona pode ter mais uma chance aí na penalidade máxima, né, para os que gostam de chamar o Cristiano Ronaldo de penaldo. Agora tá aí, nós temos o nosso querido Pessi aí podendo fazer o segundo gol do Barcelona. Vem trocando passes da equipe do Paris Saint-Germain no seu campo defensivo, o PSG não quer deixar essa bola sair de jeito nenhum, Vinícius. Aí agora saiu,
Vamos ver o que, que o hábito vai, qual foi, vai ser a atitude do hábito, mas realmente lutou com unhas e dentes ali para a bola não sair o Paris Saint-Germain, mas não teve o que fazer. É, o juizão já tá pedindo para esperar, já tá ali pedindo ali pro jogador do Paris Saint-Germain dar aquela segurada que ele tá ouvindo o VAR, mas não vai dar nada. Deu a sequência da jogada, respira aliviado a equipe do Paris Saint-Germain. E Vinícius, eu vou querer a tua opinião, porque assim, ele tava com os pés dentro da área, o braço um pouco para trás, talvez pudesse estar fora por ali, mas não dá nem para dizer que o braço estava colado ao corpo nessa aí, Vinícius. Olha, eu vou junto com o Renato, né? Pelo menos tem que ser revisado no VAR, né? Tem que usar o VAR, se tem, tem que usar, né? Vou com o Renato Portaluppi nessa, né? Tem que usar o recurso que tem ali. Não foi usado, seguiu o jogo, mas poderia sim, porque ele estava com os dois pés dentro da área, o braço estava aberto e a bola pegou no braço dele, mudando a trajetória da bola. Para mim, pênalti não marcado para a equipe do Barcelona. É, e agora vai tentando subir por aqui a equipe do Paris Saint-Germain, o Paris que, segundo aí o nosso comentarista, e a minha opinião também, eu também acho que deveria pelo menos ser revisado, eu acho que foi pênalti ali na mão do Moise Kean, né? Então aí o PSG que não teve um pênalti marcado contra si, mas que tá jogando melhor durante esse segundo tempo, né, Vinícius? Tá jogando melhor, tá sendo mais. Tá conseguindo desenvolver melhor as jogadas, tá bem na partida. O Paris Saint-Germain, com a saída do Gueye, não consegue ter uma. Apertar a marcação, mas vamos ver o que pode acontecer, Pedro. É, e vem trabalhando agora a equipe do Paris Saint-Germain com o Marquinhos. Pelo meio de campo, o PSG tenta a bola enfiada agora do Paredes. Se a bola chegar, tem muito perigo. Botou no meio da área. O Florenzi vai sobrando, vai fazer o gol. O Mbappé! Gol! É do PSG! Festa em Paris! Leandro Paredes botou um cruzamento majestoso. Trau para dentro da área onde estava correndo o Florenzi. Ele recuou para dentro da área e aí, com a frieza de um samurai, com a velocidade que lhe convém, ele, Kylian Mbappé, o camisa número 7, a Tartaruga Ninja, o Flash francês faz 2 para a equipe do Paris Saint-Germain, 1 para o Barcelona. E eu vou te pedir, por favor, Vinícius, vira-vira o quê? Virou. O Paris Saint-Germain chegou. Virada muito boa, uma bela jogada lá na direita. O cruzamento do Florenzi, o Piqué não conseguiu acertar o tempo de bola. Sobrou no pé do Mbappé, que com calma e com jeito botou para o fundo da rede. 2-1 para a equipe do Paris Saint-Germain. O lance está sendo checado, mas eu acho que não estava impedido o Florenzi. Vamos ver o que vai acontecer na checagem do VAR. Mas por enquanto, confirmado o gol: 2 para o Paris, 1 para o Barcelona. É, festa francesa aqui no estádio do Camp Nou. Tem a revisão do possível impedimento na bola do Paredes. O Florenzi estaria ali adiantado em relação à zaga do Barcelona. Pela primeira imagem que eu tive, ainda não tive o replay do VAR, mas na minha opinião estava ali atrás da linha. Se eu não me engano, era o Serginho Deste que vinha voltando. Mas enquanto tem a revisão, agora validado o gol, né? Confirmado pelo VAR aí, o juizão dá o segundo gol. É 2-1 para o Paris Saint-Germain. Vinícius, por favor, o que foi o cruzamento do Leandro Paredes? Não, sensacional, né? A bola perfeita ali para dentro da área. Cruzamento ali, o Piqué não teve muito o que fazer, a não ser tentar afastar. Afastou de qualquer jeito, caiu no pé do Mbappé, que muito tranquilo, como sempre, conseguiu botar o 2-1 no placar. O Paris Saint-Germain agora, se já estava boa vantagem do empate agora, mais ainda, porque qualquer empate agora dá Paris. E aí, até se perder por 1-0, o Paris Saint-Germain se classifica para a próxima fase da Champions League, Pedro. É, tá botando aí a mão na vaga das quartas de final. É 1-0 contra lá em Paris, dá a vaga pro PSG. Mas o Vinícius, vou usar agora uma expressão que a gente usa muito com o Olivier Giroud, né? Que é um dos amigos aí da máquina da Champions. O Icardi agora usou a lei Giroud, né? Tu ajuda muito se tu não atrapalha. Ele tava ali numa posição que na linha seria de impedimento, foi praticamente na linha do gol do Barcelona, e aí se esticou muito para a bola que o Mbappé chutou não pegar nele. Exatamente, né? Ele fez o que o Giroud fez na Copa do Mundo inteiro, ele não atrapalhou os amiguinhos, né? Tava impedido ali, não foi na bola, deixou que o Piqué mesmo resolva a parada. O Piqué já não é mais o Piqué de antigamente, né? É que ser casado com a Shakira já é meio complicado de tu manter a sanidade mental, né? E aí tu tá ficando velho, tu dá uma complicada. Mas enfim,
A bola sobrou pro Mbappé ali, o Icardi não atrapalhou e segue o baile. E o Paris Saint-Germain tá que tá nesse segundo tempo, hein, Pedro? É, o Mbappé mandou um como se chama, assim bonita ali pra cima do Piquet e já vem chegando de novo. Mbappé invadiu a grande área, pode fazer o terceiro. Ter Stegen defende mais uma. Ter Stegen brilhando pro Barcelona, impedindo a maior vantagem da equipe do Paris Saint-Germain. Ela sobrando da grande área, tá jogando o Verratti, mandou o Mbappé. E aí o passe de calcanhar foi preciosista. Foi preciosista demais para ali. O Mbappé tentou uma velocidade que o Verratti não tem. E aí agora, quando chegamos à casa dos 23 minutos nesse segundo tempo, o Mbappé sendo destaque da partida por aqui, Vinícius. É, sendo destaque da partida, olha, eu posso estar muito louco, mas se o Mbappé não tivesse feito dois gols para se candidatar ao goleiro da partida, o Ter Stegen ia ganhar com sobras, porque se não fosse ele, o negócio já estava bem pior lá no Camp Nou, Pedro. Exatamente, né? O pra sorte do Paris Saint-Germain aí, o Mbappé resolvendo, né? Fazendo dois gols. Parece que teremos aí algumas alterações logo mais na equipe do Barcelona, né? O pessoal já tá se movimentando ali no banco de reservas. Pelo que eu vi de longe, era o Trincão, mas a gente tem a confirmação quando a placa subir. Por enquanto, temos uma falta para ser cobrada, uma falta perigosa aqui para a equipe do Paris Saint-Germain. O Paredes pode levantar lá na área, ele que já deu um belíssimo cruzamento hoje. Posicionando ali, o Messi já tá dando aquela conversada com o árbitro, né? Deve estar reclamando até agora daquele pênalti, que na minha opinião o Messi estaria reclamando de forma correta, mas aí vai ter chance de botar a bola na área a equipe do Paris Saint-Germain. Nosso querido Bjorn ali, o árbitro tá conversando com o Pedri, falando com o pessoal, todo mundo posicionado na linha da grande área. O Paredes pode fazer o levantamento lá do lado esquerdo. Posicionou, Paredes, botou a bola na área, olha a chance do Moisiquim! Gol! É do PSG! Festa em Paris! Moise Kim dentro da área! Leandro Paredes, mais uma vez um cruzamento de sniper para dentro da área. Moise Kim cabeceando livre na pequena área, faz 3 para o PSG, 1 para o Barcelona, zeda o caldo Grená em Barcelona, Vinícius. Ah, agora zedou, agora ficou feia a situação, agora não tem mais muito o que fazer a não ser rezar. Cruzamento perfeito de novo do Leandro Paredes, olha, o cara tá com o pé calibrado, botou na cabeça do Moisiquim. No replay aparece o Lenglet avisando, marca o Moisiquim. Só que ele tá avisando pra quem, meu querido? Tá avisando pra quem? Pra ele mesmo não marcou o Moisiquim, e aí sozinho o Moisiquim botou queixo no ombro, botou pra dentro, cabeçada de cartilha de manual, como dizia, da maravilha, a bola tá no fundo das redes, é 3-1 pro Paris Saint-Germain. Olha, a não ser que aconteça algo improvável, o Paris Saint-Germain está nas quartas de final, rumo ao sonho da inédita Champions League, Pedro. É, e Vinícius, não sei se tu tem aberto aí a imagem da transmissão, mas ó, já estamos levando corneta ao vivo por aqui, olha aqui. Já, eu vi, eu recebi aqui, eu tô com ela aberta aqui, o cara já tá dizendo que acertou o placar, grande Alexandre Gulles aí já mandou que acertou o placar. Eu quero ver ele acertar o 5x2 aquele. É, mas lembrando que a nossa aposta é com o 5x2, né, ele falou que o Dortmund... A aposta é do 5x2. Em cima do Sevilla, eu falei que se ele acertar o placar, eu vou até a casa dele levar aí um fardo de cerveja de presente pro Alexandre Gulles. Deixa até ele escolher a marca aí, quando se fizer aí o 5x2. O 3x1 não, o 3x1 tá valendo só a zoeira. É, o 3x1 tá valendo só a zoeira. Até porque, ô Vinícius, porque vamos combinar, né? Quem viu o Barcelona jogar recentemente não se surpreende com esse resultado. Não, nem um pouco. O Barcelona... O Barcelona é um arremedo de time. O Messi no segundo tempo agora sumiu, não conseguiu jogar. O De Jong não consegue fazer uma boa partida também. Tá bem complicada a situação da equipe do Barcelona. Olha, é bem até, dá pra dizer que até é triste de ver o Barcelona jogando, porque tá muito atrapalhado, falta comando, e além de faltar comando na beira do gramado, falta comando interno no clube. Um time que é mais que um clube nesse momento, não tá conseguindo não ser nenhum time de futebol, Pedro. É, e agora tem uma imagem complicada ali, né? Agora o árbitro pede para todo mundo segurar ali. Tem jogador do Barcelona caído dentro da área do Paris Saint-Germain. Parece que sentindo muitas dores por ali. O jogador do Barcelona. Consegue identificar quem é ali, Vinícius? É o Piquet. O Piquet tá caído. É, ele recebeu um encontrão do Icardi. E aí ele tá caído lá dentro da área. Agora já tá levantando, mas vamos ver se vai ter uma checagem de alguma irregularidade.
Acredito que não, foi apenas um choque na hora que a bola saiu dos pés do Messi, mas segue o baile, segue o jogo, 3-1 para o Paris Saint-Germain no Barcelona. Ah, não, mas só um pouquinho, ô, Vinícius. Se o VAR não interferir, tem que interferir ali a Polícia Federal, né? Porque tu fazer alguma agressão à face de Gerard Piqué é um crime não, contra a humanidade, né? Exatamente, né? Não pode estragar ali a bela face que tem o Gerard Piqué, né? Até porque a Shakira vai ficar brava também, né? Ela não vai curtir. E outra coisa, né? Se o Icardi tá perto do Piqué ali, eu ia falar, alô, Shakira, fique esperto. Ah, sempre é perigoso o Icardi perto do cara que tem mulher bonita. Apesar que a Wanda Nara não é tudo isso, né? Mas enfim, isso a gente faz um podcast pra discutir. E teve troca ali, tu já tem as trocas do Paris Saint-Germain, Vinícius? Já tenho aqui. Saiu o Marco Verratti. Deixa eu só pegar aqui, porque o tablet não quer funcionar. Saiu o Marco Verratti, entrou o Julian Draxler na equipe do Paris Saint-Germain, camisa 23, Julian Draxler, no lugar do camisa 6, Marco Verratti, e teve troca também na equipe do Barcelona, o Oscar Mingueza, que estava cotado para entrar no começo da partida, entrou agora no lugar do Serginho Dest, é o famoso desespero para não tomar mais, Pedro. Ah, é, né, e também porque, vamos combinar, né, o Dest fez um bom jogo, mas tu correr atrás do Mbappé cansa, né? Ah, sem dúvida, né? Cansa e daqui a pouco tu tá pagando vale ao invés de estar tá jogando bola, né? Exatamente, né? Até porque o Mbappé, como diz um comentarista muito famoso aqui no Rio Grande do Sul, se cansar do futebol tem que levar lá no jockey. É, exatamente, né? Se é pra correr, bota no jockey. É, e vamos jogando agora aqui o Keylor Navas, o Paris Saint-Germain, agora com toda a calma do mundo, trocando passes no seu campo defensivo, acabou perdendo para o Barcelona. Sérgio Busquets, trabalhando com o Messi, pelo meio, com o Pedri, faz abertura, até onde está colocado por aqui, o Jordi Alba pela esquerda, Messi tenta passar ali por três, corta, bem posicionado por ali, o Icardi ajudando na marcação, a bola estava estourando no Moise Kean, é apenas lateral aqui pelo lado esquerdo de ataque do Barcelona. Já faz a cobrança por ali, o Jordi Alba dando meio com o Pedri, as aberturas estão, está colocado o De Jong, pode fazer a inversão lá na direita com o Dembélé, marcado de perto pelo Mbappé, Dembélé tenta passar por cima na marcação, balançou para cima do Kylian Mbappé por ali, o Dembélé teve que trabalhar no meio com o Sérgio Busquets, Barcelona na intermediária de ataque, tenta alguma coisa, ainda tenta buscar o seu gol para diminuir a vantagem do Paris Saint-Germain, faz a abertura na esquerda com o Jordi Alba, a bola fica no meio com o Ander Herrera e vai ter contra-ataque do Paris, Moise Kean puxando o contra-ataque aqui pela direita, o passe foi muito ruim ali pro meio, meu Deus do céu, acabou entregando de presente até onde está colocado o De Jong, para abertura no Mingueza, subindo pela direita com o Dembélé, pode ter levantamento na área, ele prefere o toque ali no meio, na entrada da grande área, ali na meia-lua, com o Messi, marcado por dois, vai tentar pela marcação, Ander Herrera faz bem o corte, toca ali com o Paredes, tira de qualquer maneira por ali o Kimpembe, dá o balão pra frente, o famoso bola pro mato que o jogo é de campeonato. E Vinícius, é aquele negócio, né? O primeiro tempo o Barcelona foi bem porque o Messi estava jogando, mas se o Messi não consegue ter a bola, o Barcelona desaparece em campo. Exatamente. Com a saída do Gueye, ele fixou mais o Paredes no Messi. Ele não está deixando o Messi fazer as jogadas. Estava sendo marcado bem de perto ali o jogador da equipe do Barcelona. Isso acabou travando totalmente, porque aí a bola é dada pro Dembélé. E aí tu dá a bola pro Dembélé, é a mesma coisa que tu dá a bola pro nada, né? Porque o Dembélé, coitado, não tá conseguindo fazer nada dentro de campo faz tempo. Enfim, o Paris Saint-Germain passeia no segundo tempo, tem total domínio da partida. Pro Barcelona conseguir alguma coisa, tem que mexer, tentar botar alguém mais rápido, alguém que seja mais ousado, que tente mudar, porque já tá 3-1, a vaca tá indo, o boi tá indo com as cordas embora, e aí não tem muito o que fazer, ou tu tenta diminuir a vantagem, ou então tu vai lá pra capela, aquela capela que tem bonita lá em Barcelona, que agora me fugiu o nome, e vai lá dar uma rezada. É, e se tu pediu velocidade, Vinícius, eu acho que o Koeman não vai muito com a tua cara, ele acabou de chamar o Pjanic, pelo que eu tenho na câmera aqui. O Pjanic, eu falei que ele podia ter entrado antes para ter a posse de bola, para fazer a movimentação, podia ter entrado no lugar ou do Pedri ou do Dembélé. O Coman não me ouviu, agora tá aí, ó, 3-1 pro Paris Saint-Germain, ele que se vira. É, e o Paris Saint-Germain parece que não tá satisfeito com o 3-1, né, pelo que isso quer buscar o 6 aí para devolver ali pro time do Barcelona, já tá posicionado para fazer uma cobrança de escanteio, a equipe do Paris Saint-Germain. A cobrança é curta, a cobrança é rápida, Mbappé com o Ander Herrera, mais agora uma tabela com o Paredes, tentou levantamento na área buscando o Mbappé, ele estava marcado de perto pelo Griezmann, agora caiu ali
estatelado dentro da área, o Mbappé, dizendo que teve um choque com o Griezmann, sentindo muitas dores ali no tornozelo. Todo mundo aí que torce pro Paris Saint-Germain já começa a ter palpitações estranhas no lado esquerdo do peito ao ver o Mbappé no chão. Mas eu acho ali que, na minha opinião, não foi nada, né, Vinícius? Não foi nada pro pênalti. Eu, se fosse torcedor do Barcelona, eu me assustaria, porque o Griezmann, ele tentou botar a mão na bola duas vezes. E ele conseguiu errar a mão na bola duas vezes. Eu ficaria mais preocupado com essa situação do que com o pênalti do Mbappé. O pênalti do Mbappé não foi. O Mbappé pisou em falso ali, virou o tornozelo, mas nada muito grave, vai seguir na partida. Eu me preocuparia mais é com o Griezmann, que tentou botar a mão na bola duas vezes. É, e tem troca por aí, né? O Barcelona tá trocando. Pelo que eu tô vendo aqui, tá saindo o Sérgio Busquets, é isso? Não, tá saindo o Pedri pra entrada do Francisco Trincão. E tá saindo também o Gerard Piqué pra entrada do Rick Puig. Essas são as trocas na equipe do Barcelona. Então, só confirmando, camisa 17, o Francisco Trincão, no lugar do Pedri, camisa 16, e saindo o Gerard Piqué, camisa 3, para a entrada do camisa 12, Rick Puig. É, e eu posso estar muito enganado, mas eu acho que nenhum desses aí é zagueiro, Vinícius, para entrar no lugar do Piqué. Olha, eles não têm tamanho, cara e jeito de zagueiro. Eu acho que eles não são zagueiro também, viu, Pedro? Eu também acho que não. Então aí vai para cima o Barcelona, né? Bom, o Rick Puig que entrou, então, é meio campista, quase meio avançado ali. Então vai para cima, de qualquer maneira, por ali, a equipe do Barcelona. Depois eu chamo aí o Vinícius para vir com mais uma troca, que pelo que eu tô vendo aqui, o Pjanic também já tá em campo por ali, enquanto vai trocando passes a equipe do Barcelona. Lenglet. Deu pra ele, tá em campo ali, deu pra ele, Pjanic, ali na entrada da grande área, trocou a bola com o Rick Puig, faz a abertura, então está colocado o camisa número 28, o Minguenza, no Dembélé, deu na entrada da área, Rick Puig, mais atrás com o Miralem Pjanic, pode fazer a abertura, então está colocado o Jordi Alba, aqui pela esquerda, marcado de perto pelo Moisiquim, deixou o Moisiquim na saudade, tentou balançar, e aí acabou perdendo a bola, fácil ali para o nosso querido amigo Ander Herrera, acabou perdendo a bola por ali o time do Barcelona, mas aí no balão pra frente recupera o time do Barça, vem tentar o contra-ataque mais uma vez a equipe catalã. E, viu, Pedro, a troca foi, saiu o Busquets e entrou o Pjanic. Ah, não, realmente, então, eu achei mesmo que tinha saído por ali o Busquets, então aí foi pra entrada com o Pjanic. Não tinha atualizado aqui o aplicativo, então saiu camisa 5, Sérgio Busquets, e entrou camisa 8, Pjanic. Eu não vou nem cogitar falar o primeiro nome do Pjanic. É Miralem. Miralem Pjanic aí. O glorioso bósnio, o jogador do Barcelona, que foi trocado pelo Arthur, né? Uma troca aí que, na minha opinião, a Juventus não foi muito. O Barcelona, no meu caso, não foi muito esperto, né? Não que eu ache que o Arthur seja ali uma apoteose técnica, mas é um jogador muito mais jovem, né? O Pjanic já tá aí na casa dos seus 30 anos também, não é nenhum Lionel Messi, então aí foi uma troca que pra mim não fez muito sentido aí pro time do Barcelona, saber, por exemplo, que o Pjanic com esse time do Barcelona do jeito que tá na reserva, Vinícius. É, não foi, né? A gente acha que só no Brasil que tem trocas erradas, contratações equivocadas, lá na Europa também tem, né? Tu não troca um jogador que tem potencial, que é titular da seleção brasileira. Tudo bem que é questionável a titularidade dele da seleção brasileira, mas isso a gente faz outro podcast para conversar sobre isso. Mas tu não vai fazer uma situação dessas, trocar o Arthur, que é um jovem jogador, pelo Pjanic, que não tem um histórico tão grande assim, né, Pedro? Exatamente. Agora vai trocando passes no seu campo defensivo o Paris Saint-Germain. Olha o Keylor Navas, vai se complicando, chutou em cima do Griezmann, para fora! Minha nossa senhora, agora o Keylor Navas por ali, pelo visto, andou vendo os últimos jogos do Alisson, achou legal essa ideia de passar a bola para o adversário. O Griezmann apertou ele por ali, ele tentou balançar em cima do francês, chutou a bola em cima do Griezmann, quase que o Griezmann faz um gol ao lado da Goberto, Vinícius. É, quase que ele faz um gol, a balada da Goberto foi longe, né, assim. Mas é isso aí, o Griezmann foi ali, marcou o Keylor Navas, que se atrapalhou com a bola ali, acabou chutando em cima do Griezmann, né, completamente displicente o Keylor Navas, demorou uma eternidade para soltar a bola, bateu no Griezmann, a bola passou na frente do gol, fazendo um cosplay de Alisson, o Keylor Navas quase desconta a equipe do Barcelona, Pedro. É, complicada é a situação agora, tudo bem que o PSG tá com muita vantagem, mas é por conta dessa displicência que com 4-0 a favor aí conseguiu tomar um 6-1 no jogo da volta em 2017, Vinícius. É, exatamente, né,
Champions League é um erro pode ser fatal. E aí, nesse erro que estava cometendo o Keylor Navas, podia dar um gol de graça para a equipe do Barcelona, que poderia fazer muita diferença. É, chegamos aí à casa dos 37 para 38 minutos já disputados desse segundo tempo. Então significa que já está aberta a nossa votação aí para o nosso craque boleiro treinado. Então já deixa aí o seu voto, já vote quem você acha que merece aí o nosso prêmio de boleiro treinado melhor em campo hoje aqui entre PSG e Barcelona. Está liberado votar até no Kurzawa se quiser. Vem trabalhando por aqui o Marquinhos, pelo meio de campo, fazendo abertura. Até onde está colocado o Moisiquinho. Agora está jogando pelo lado esquerdo por ali o Moisiquinho. Deu no meio. Ander Herrera, no túnel do círculo central do gramado. Já chama o Paredes ali para jogar junto. O Paredes está outro que está fazendo uma belíssima partida. Serviu o Mbappé. Pode vir para cima. Passou por dois na marcação. Deu no Moisiquinho. Agora chegou bem posicionado por ali o Lenglet. A bola sobra com o Pjanic. Trazendo abertura com o Dembélé lá na esquerda. E agora foi derrubado. Foi derrubado por ali. O Dembélé tentava subir ali pela direita de ataque do Barcelona. Foi derrubado por ali e Vinícius, o Barcelona precisa fazer o gol e vai entrar o Bright White, é isso mesmo? É isso mesmo, tá ali na beira do gramado, glorioso centroavante Bright White para fazer, para adentrar o campo contra o Paris Saint-Germain. Quer fazer gol, então mete o Bright White e vai entrar também na equipe do Paris Saint-Germain o Danilo, camisa 15. Tá saindo o Moisiquinho, esse sim já marcou o golzinho dele, tá saindo tranquilo e sereno da equipe do Paris Saint-Germain. E não basta botar o Bright White, ainda tem que tirar o Antoine Griezmann, Pedro. Então sai o camisa 7, Antoine Griezmann, e entra Martin Bright White. E depois tu ainda quer ganhar do Paris Saint-Germain em casa, Pedro. Realmente aí o Koeman tá se complicando por aqui, né? Mas vem tentando chegar a equipe do Barcelona. O Bright White pode muito bem fazer um gol aí e calar a boca do narrador. É futebol, isso acontece bastante. Vem subindo por aqui o Barça. Acontece pra você, mas o Koeman também tá querendo passar na RH logo logo, né? Mas agora tem o contra-ataque o time do Paris Saint-Germain. Ligou a velocidade, muito bem jogando por ali. Vem subindo, na velocidade o time do Paris Saint-Germain. Olha a chance, pra batida. O Mbappé vai fazer o hat-trick. Gol! É do PSG! Festa em Paris! Um, dois, três gols de Kylian Mbappé. Vai ganhar o selo dourado do boleiro treinado. Numa velocidade impressionante do Draxler, subindo pelo meio no contra-ataque. O Barcelona se abriu, tirou o Piqué para botar o Puig. E aí ficou complicado, ficou sem zagueiro na subida do 3 contra 2. Draxler serviu o Mbappé, que na entrada da área, com toda a classe que Deus lhe deu, pegou de chapa na bola, mandou no ângulo, sem chance para Ter Stegen. Faz o seu terceiro, o Tartaruga Ninja, o The Flash francês bota na rede. Vai ganhar o selo dourado com o hat-trick que faz. 4 para o Paris Saint-Germain, 1 para a equipe do Barcelona de Bright White, Vinícius. Melhor que voltar à máquina da Champions é voltar à máquina da Champions com um grande jogo e com o Mbappé ganhando o selo dourado de boleiro treinado da partida. Não tem outro jogador, é ele mesmo. Kylian Mbappé, camisa 7 da equipe do Paris Saint-Germain, marca o terceiro gol num contra-ataque de manual, aquele de pegar frame a frame, tela a tela e botando na parede, explicando para cada um o que é contra-ataque. Mbappé, qualidade, classe. 3 gols dele, 4-1 para o Paris Saint-Germain no Barcelona. Está praticamente morto esse confronto na Champions League. O Mbappé vai ganhar o selo dourado da Neo Sports Rádio. Você vai poder curtir e compartilhar logo, logo depois da partida. E tem mais uma coisa: colocar o Rick Puig, tirar o Piqué, é a mesma coisa que botar o Sarrafiori e tirar o Cuesta, Pedro. É isso aí, né? E aí o Paris Saint-Germain chega ao seu quarto gol, agora na casa dos 41, quase 42. E eu não quero trazer memórias ruins aí para o pessoal do Barcelona, mas da última vez que estava 3-1 e alguém tomou um gol passando os 45, nós fomos a 6, Vinícius. Exatamente, né? É melhor não falar nisso aí, porque o pessoal do Barcelona que está assistindo a transmissão pode ficar chateado. Mas há possibilidades. É o famoso é raro, mas acontece muito. É raro, mas acontece toda hora. É isso aí, vem tentando subir o Barcelona, porque o Barcelona é guerreiro. O Barcelona é mais que um clube, como disse o Vinícius, o Barcelona não desiste. Nem que seja no peso da camisa. Dembélé vai tentar o levantamento. O corte é feito pelo Florenzi.
Vem jogando mais uma vez agora o time do Barcelona, na entrada da área, lá pelo lado direito de ataque com o Pjanic. Dembélé, mais uma vez a tentativa de bola aérea para o Bright White. A bola foi para fora. Bright White aí na sua primeira cabeçada, consegue mandar a bola longe do gol. E Vinícius agora vai tentar só na bola na área ali. O Barcelona parece ter ficado perdido aí, o Ronald Koeman, depois de ter tomado o segundo, o terceiro e o quarto gol. É, e uma coisa é tu colocar a bola na área quando tu tem, por exemplo, um Cristiano Ronaldo, quando tu tem até mesmo o Mauro Icardi, o Giroud, né? Esses jogadores que sabem fazer gol de cabeça. Outra coisa é tu colocar o Bright White, né? Que já o é próprio... Não... Desculpa te interromper, ministro, mas o próprio Griezmann. Claro. O próprio Griezmann, exatamente, não. Aí ele vai lá e vai cruzar pro Bright White, que não é um supra-sumo de qualidade técnica, né? E já pensando nisso, vai ter uma alteração na equipe do Paris Saint-Germain, que vai sair o Florenzi e vai entrar o Tilo Kehrer, mais um zagueiro, já que vão cruzar a bola na área, então toma um zagueiro para tirar a bola lá de dentro da área de cabeça, Pedro. É, o PSG agora pode botar quantos zagueiros quiser, né? Já tá com o placar todo a seu favor, o Barcelona aí tomando um baile dentro de casa, né? Tem que denunciar o PSG, né? Fazendo um baile aí de carnaval em plena pandemia, lá no Camp Nou aí. Realmente passando o carro para cima do Barcelona, vai botar mais um zagueiro para segurar, vai entrar o camisa número 4, o Tilo Kehrer aí no lugar do Florenzi. Vem tentando chegar mais uma vez o time do PSG, não tá satisfeito, o PSG tá dentro da área. Corta bem posicionado, o Pjanic vai tentar sair jogando o time do Barcelona. Fala, Vinícius. Não, e ontem eu ainda frisei várias vezes, né, pra ver como eu sei muito futebol. Eu frisei várias vezes que os times eram mais cautelosos na primeira partida. O Paris Saint-Germain faz 4-1. Ah, queria agradecer muito a equipe do Paris Saint-Germain. Muito obrigado, pessoal, por quebrar minha tese no meio e ainda despedaçar ela. Ah, exatamente, né? Não, mas é que o Paris Saint-Germain até tá pegando mais leve, Vini. Só o Mbappé que não pilhou muita ideia. É, não, o Mbappé ele não compactua com o que eu falo, mas é isso aí. O Liverpool ainda tá sendo um pouquinho mais tranquilo, tá fazendo só 2 no Leipzig, que continua 2-0. E vai tentando chegar agora a equipe do Barcelona, com escanteio, o Pjanic vai cobrar, tira Tilo Kehrer ali de dentro da área. 44 minutos e 50, chegamos a casa 45 e vem tentando chegar o Barcelona. O Barcelona não desiste, tira o levantamento daí pro Jordi Alba. Danilo Pereira faz o corte, ela vai ficar sobrando lá atrás. O Mbappé vai atrás dela, vai tentando marcar perto por ali o Ter Stegen não quis brincar de Keylor Navas e já deu um balão pra frente por ali, mas ela sobra com o time do Paris Saint-Germain, pode ter contra-ataque mais uma vez, vai tentando subir o time do Paris, Danilo Pereira faz a abertura, tentativa de jogada agora lá pela esquerda com o André Herrera, vai segurando a bola por ali, já temos os acréscimos, Vinícius. Já temos os acréscimos e o juiz tá querendo, hein, ele tá querendo jogo, tá querendo gol e é 5 minutos de acréscimo, vamos a 50 minutos. Aí eu errar de novo a conta. Lá vai o juizão aí querendo, né? Seguindo as coincidências, em 2017 foram dados 5 minutos de acréscimo e tava 4-1 para a equipe do Barcelona. Então aí, né, sem querer falar nada, mas é sempre bom aí ficar de olho com o que o PSG pode fazer nesses 5 minutos que lhe restam, porque eles vêm subindo mais uma vez com o Draxler, tentativa de dar no meio no Danilo Pereira, o corte foi feito dessa vez pelo Jordi Alba. Mais na frente abrindo com o Pjanic, o Barcelona não desiste, o Barcelona é guerreiro, o Barcelona vem pra cima tentando diminuir essa vantagem do Paris Saint-Germain. Dembélé fazendo abertura pela direita, pode passar pela marcação, deu na frente, tá jogando bem com o Mingueza, conseguiu fazer o levantamento, o corte foi feito pela zaga do Paris Saint-Germain, é apenas escanteio a ser marcado pela equipe do Barcelona, vai ter bola catalã na área dos franceses. Já tá posicionado por ali pra fazer a cobrança. O Dembélé, Messi se aproxima, pode ter jogada curta, é isso que ele faz, toca curto no Messi. Messi domina, segura, Draxler já tá em cima dele. Messi tenta achar o melhor espaço para fazer o levantamento, vai tocar curto no Pjanic, na entrada da área, tentativa de devolução pro Messi. O corte é feito mais uma vez pelo Tilo Kehrer, ele vai ter mais um escanteio para fazer o levantamento, Vinícius. Mais um escanteio, vai tentando chegar no escanteio, mas o Piqué, que tem qualidade para cabecear, tá lá sentado na arquibancada. O Busquets também, que faz uns golzinhos de cabeça, também tá sentado lá. Enquanto isso, o Martin Bright White, o Lenglet e mais alguns que não estão resolvendo, estão lá dentro de campo. E o coitado do Messi chuvera para a área e nada acontece. E vai ter o levantamento do Messi, botou tranquilo. Agora o Messi facilitou ali o trabalho do Keylor Navas, né? Devolveu ali o presente que o Navas deu pro Griezmann, o Messi devolveu agora com esse cruzamento muito ruim dentro da área, né, Vinícius? Ah, exatamente, né? O cruzamento no meio da pequena área, fechado na mão do Navas, ele só pulou e depois se jogou no chão para ganhar um tempinho, para deixar o tempo correr e o Paris Saint-Germain
cravar aí, já botar pelo menos um pezinho nas quartas de final, Pedro. É, chegamos à casa agora dos 47,5 desse segundo tempo. Vamos a 50 minutos aqui. O Barcelona ainda tenta alguma coisa, mas mandar um abraço aí para o Alexandre Gullit, porque o Mbappé não gostou do resultado que ele tinha escolhido aí para o jogo de hoje. Vem subindo aqui o Barcelona. Tá pelo lado esquerdo, fazendo jogada com o Messi. A abertura é no Jordi Alba. Pode ter levantamento na área. Ele deu no Messi. Bota a bela tentando por ali. O jogador que estava posicionado era o Pedro. Ele sabia que estava impedido. Não foi na bola. O corte foi feito pela equipe do Paris Saint-Germain. Ela sobra com o Lenglet. Agora o Paris Saint-Germain abre mão da bola, deixa o Barça trocar passe no meio de campo, vai apostar, se tiver essa bola, num contra-ataque aí na velocidade dos seus homens de frente. Pjanic, trocando passes, deu na frente ali pro Bright White, vai tentando passar pela marcação, ela fica pingada por ali, Marquinhos faz o corte. 48 e 10, já estamos chegando aí na final da partida. Troca passes no seu campo defensivo, a equipe do Barcelona, quem tá jogando ali junto com o Lenglet, pelo que eu tô vendo, é o De Jong ali que teve que recuar para fazer junto aí. Mas aí isso não tá acontecendo. O Vinícius, eu vou te descrever o lance que eu acabei de ver. O Pjanic, no campo de defesa do Barcelona, com o time tomando 4-1, deu um passe pro De Jong e olhou pro lado. É isso mesmo que tá acontecendo? É isso aí, fez ali um estilo Yuri Alberto, olhou para um lado, tocou para o outro. Olha, é o famoso isso explica muita coisa. Ah, isso explica muita coisa, né? Esse é o tipo de coisa que não dá para acontecer, né? O Barcelona tomando 4-1 e o Pjanic fazer uma gracinha dessas aí realmente é. Não prejudica em nada o jogo, mas é de mau gosto quando teu time tá tomando 4-1 em casa, tu fazer um lance desse como se estivesse, né, desprezando o adversário que tá fazendo um massacre dentro do Camp Nou. Não, esse tipo de coisa não se faz, né? Às vezes não se faz nem quando tu tá ganhando, quando tu tá perdendo, então menos ainda, né? Isso aí só prova a displicência que o Barcelona teve na partida, principalmente no segundo tempo. No primeiro tempo ainda conseguiu encarar legal, mas no segundo tempo foi um time completamente apático. O Messi não jogou, não fez absolutamente nada para que mudasse a partida. E aí o 4-1 do Paris Saint-Germain tá muito bem feito e poderia ser mais se o Ter Stegen não estivesse numa noite, apesar dos 4 gols, inspirado. É impressionante dizer isso, né? Mas o Ter Stegen, mesmo com 4 gols tomados, fez belíssimas defesas aí, impediu uma goleada ainda maior da equipe do Paris Saint-Germain. Estamos chegando aí à casa dos 49,50, já aproximando do fim do jogo. Ficamos aí por conta do juizão, mas o Barcelona ainda tenta uma jogada de ataque. Já já venho com a informação do Vinícius. Estamos chegando aí, faltando 5 segundos para o fim do jogo. O Paris Saint-Germain troca, passa no seu campo defensivo. Quando apita o árbitro, aponta o centro de campo, o Bjorn termina. É goleada histórica no Camp Nou, com uma noite inspiradíssima do craque Kylian Mbappé, fazendo 4 para o Paris Saint-Germain, 1 para o Barcelona. E já dá para dizer, Vinícius, que o PSG praticamente espera o sorteio das quartas. Ah, sem dúvida, né? Já espero o sorteio das quartas de final. Porque existem duas situações. Primeiro, o placar é elástico, né? É uma. Em condições normais de duas grandes equipes, seria muito complicado do Barcelona reverter esse resultado em Paris. Só que aí a outra situação é que tu olha para o time do Barcelona e aí tu tem praticamente a certeza de que ele não vai reverter. O time do Barcelona é um arremedo de time, o Barcelona não consegue jogar, não consegue ter um estilo de jogo. É bola no Messi, bola no Griezmann, bola em quem tu achar que tá, que pode resolver, mas não tem o tic-tac. O tic-tac passa correndo, passa longe da equipe do Barcelona. Então não tem muito o que o Barcelona fazer. E o Paris Saint-Germain, sem o Neymar, todo mundo sabe que o Mbappé acaba crescendo no seu protagonismo. E hoje ele foi um protagonista, assim, ó, no suprassumo do que pode ser. O Kylian Mbappé foi veloz, habilidoso, foi preciso, teve todas as características que um grande jogador deve ter. O senso de decisão, realmente uma noite inspiradíssima. O Kylian Mbappé já está passando aqui embaixo aqui que o Kylian Mbappé é o goleiro da partida, porque realmente ele vai ganhar o selo dourado, fez um hat-trick, merece, é um baita jogador, tem um futuro muito grande pela frente, um jogador que já ganhou Copa do Mundo, já ganhou títulos de expressão, ganhou já campeonato francês, falta só a Champions League, e realmente está com qualidade para chegar nesse título nessa temporada. Se realmente a qualidade que o Paris Saint-Germain demonstrou hoje, se continuasse projetando, e uma diferença muito importante no Paris Saint-Germain hoje, o time do Maurício Pochettino já é mais sólido na defesa, já tem um meio-campo que até por vezes, a gente até comentou que o Gueye estava sendo, estava
agredindo, num bom sentido, né? Não agredindo de bater, mas acabou até tomando cartão amarelo, estava sendo muito efetivo na marcação, estava complicando-se na marcação, ele foi lá e no intervalo já sacou o Gueye, botou o Ander Herrera e o time passou a marcar mais na frente, né? Não esperar tanto o Barcelona vir. E essa virada, essa mudança de estilo de marcação foi determinante para fazer os 3 gols no segundo tempo. Então, e também contando com a qualidade de passe do Leandro Paredes, que deu 2 assistências fenomenais para 2 gols do time do Paris Saint-Germain. Então, o Paris Saint-Germain, numa noite inspiradíssima, de parabéns, jogou tudo o que podia jogar, e infelizmente o Barcelona vai ter que se reinventar e vai ter que ser logo, porque a chapa está esquentando lá para os lados da Catalunha, Pedro. É, a chapa tá esquentando, né? O que tu falou, você cabe perfeitamente aí pro time do Barcelona. Tá esquentando a chapa da Catalunha, mas do mesmo jeito que a gente tava tirando um pouco o sarro do Barça durante o jogo, que tava parecendo a goleada de 6-1 que eles aplicaram em cima do Paris Saint-Germain, eles podem se apegar nesse mesmo jogo como uma esperança, né, Vinícius? Afinal de contas, tomaram 4-0 no primeiro jogo e viraram para 6-1. No segundo, né? O que mostra que nada é impossível, principalmente para um time do tamanho do Barcelona. Nada leva a crer que isso vai acontecer, mas é o que é tão bonito sobre o futebol, né? O famoso imponderável da bola. Não, exatamente. Não tá proibido do Barcelona ir lá e fazer 3 gols no 4, né? Tem que fazer 4 gols, porque o Paris Saint-Germain fez 4 na Catalunha. Mas não tá proibido do Barcelona ir lá e fazer o resultado em Paris, né? Se tu parar para pensar que se o Paris fez, por que que o Barcelona não pode fazer? Só que aí a gente para para olhar para dentro do campo e vê que apenas o Messi está tentando alguma coisa, e o Messi tentou só no primeiro tempo. No segundo tempo ele sofreu uma marcação, mais pressão, principalmente do Verratti, até o Verratti sair, e depois do Leandro Paredes, e ele não conseguiu jogar. E depois ele estava indo até bem no começo do primeiro tempo. Depois que deu aquele pênalti que não foi marcado, aí sim o Messi sumiu da partida, não fez mais nada. Teve uma cobrança de falta ali que bateu na barreira e tal, mas nada também muito efetivo. Enfim, 4-1 Paris Saint-Germain, pode fazer o Barcelona, mas vai ser muito difícil. E Vinícius, claro que a gente tá falando sobre o jogo, né, chama atenção o placar e tudo mais, e a gente tá esquecendo de um detalhezinho, sobre o time do Paris Saint-Germain, sem Neymar, sim, né? Sem Neymar, exatamente, né, não sabemos ainda se o Neymar vai estar disponível para a partida de volta, dependendo da condição física dele, não precisa nem jogar, né, pode ali, quem sabe, deixar no banco caso o caldo dê uma entornada. Mas por enquanto o Mbappé hoje se saiu muito bem, mas claro que se o Neymar voltar é um baita acréscimo, é um grande jogador. Por exemplo, contra o Manchester United ele ganhou o jogo praticamente sozinho, né, Pedro? Sim, com certeza. Não, mas chama muita atenção, né, que o mesmo sem o Neymar, o PSG fez a sua atuação gloriosa, né, em cima do Barcelona, né, foi... É aquele negócio que a gente vinha falando muito no programa ontem, né, no Neo Sports Show que a gente fez ontem, que chama atenção a qualidade do Mbappé para conseguir ser o destaque de um time que possui o Neymar, né? A gente não fala o PSG do Neymar, a gente fala o PSG do Neymar e do Mbappé. E, sinceramente, hoje eu digo o PSG do Mbappé e do Neymar. O Mbappé, na minha opinião, hoje está sendo mais decisivo do que o Neymar, que estava fazendo uma boa temporada. A última temporada o Neymar foi muito interessante também. Eu classifico muito nele a ida do PSG para a final da Champions League do ano passado, mas o que está jogando o Mbappé, cara, é assustador ver esse jogador jogar. É um cara assim que realmente chama muita atenção, tanto pelos dribles, tanto pela velocidade, então não só pela velocidade em corrida, mas pela velocidade num curto espaço também, né? A velocidade, a agilidade que ele tem nas pernas deixa qualquer zagueiro praticamente tonto, tanto que o Serginho Dest, que é novo e tem muito fôlego, teve que ser substituído pelo Minguenza para não ficar ali precisando de tubo de oxigênio dentro de campo. Não, exatamente, né? O Mbappé ele já é um jogador que dá para dizer que ele é pronto, né? O título da Copa do Mundo de 2018 só deu mais tarimba para ele, né? Ele realmente ganhou uma moral maior, mais elevada. O Mbappé e o Neymar são uma dupla muito boa, mas quando o Neymar não tá, o Mbappé consegue resolver os jogos muito bem, tem um protagonismo, um senso de decisão muito grande, e ele consegue chamar para ele a partida. Hoje chamou para ele e resolveu com 3 gols, e não só os 3 gols, né? Como tu disse, ele tem uma agilidade muito boa num curto espaço, ele consegue driblar, ele deu um drible ali num,
vamos dizer ali que tinha 2, 3 metros quadrados para ele driblar, ele driblou 3 jogadores do Barcelona numa jogada no meio campo. Então é muito diferenciado realmente o Mbappé, e tá de parabéns pela partida e todo o time do Paris Saint-Germain, porque a defesa, apesar de ter tomado o gol, que foi de pênalti numa falha do Kurzawa, não sofreu, não dá para dizer assim que sofreu uma blitz do Barcelona, que o Barcelona botou pressão. Em momento algum, o Paris Saint-Germain se sentiu acuado pelo Barcelona. O Barcelona teve chance, teve oportunidades, mas não aquela de tirar o fôlego, de prender a respiração da torcida. O Barcelona foi um grande time, foi uma equipe muito forte, mas não conseguiu fazer passar trabalho à equipe do Paris Saint-Germain, que com o Maurício Pochettino, que por ordem, né, por critério, por, sei lá, por formação ou qualquer outra coisa, prima primeiro a defesa e depois o ataque. E tu primar a defesa, sabendo que tu tem o Mbappé, o Neymar e o Icardi no ataque, fica um pouquinho mais fácil, né, Pedro? Exatamente, né? O Kurzawa aí, que na minha opinião é um dos que mais se beneficia com essa vitória do Paris Saint-Germain, porque tinha tudo para ser pintado aí de vilão, e aí vai sair ileso por causa da brilhante atuação do Mbappé. Vinícius, considerações finais, né? Já deixar o convite para todo mundo para nossa transmissão de amanhã, né? Amanhã tem mais Champions League, né? Se hoje teve Messi, amanhã tem Cristiano Ronaldo, esperando aí talvez uma sorte melhor do que a sua contraparte, né? O Juventus vai até a Toca do Dragão, né? O Estádio do Porto, lá na cidade do Porto, em Portugal, enfrentar aí o clube homônimo aí da cidade. O Porto recebe a Juventus de Turim, um jogo que também promete ter muitos gols, que se tem CR7 em campo, a chance de ter gol é gigantesca. Exatamente, né? Então amanhã o pessoal fica ligado aí com a gente que vai ter Porto e Juventus, né? Vamos ver se o CR7 vai ter sorte melhor do que teve o Messi hoje. Acredito que é um pouco mais tranquilo o enfrentamento da Juventus com o Porto do que foi, né, o Paris Saint-Germain com o Barcelona. O Barcelona tinha um adversário bem mais difícil do que a Juventus vai ter. Mas enfim, né, Cristiano Ronaldo sabe o que faz na Champions League, ele não sou eu que vou dizer o que que ele tem que fazer, né, Pedro? Então, tá tudo tranquilo. Agradecer de novo aí o pessoal que tá com a gente, que comentou, que compartilhou a live, que curtiu a nossa transmissão. A volta à máquina da Champions, a gente se divertiu bastante hoje de novo. Parabéns pro Mbappé, uma baita partida dele, grande jogador, grande futuro. Eu acho que o melhor do mundo deve vir logo, logo para este senhor jogador francês que realmente é um dos destaques da nova geração do futebol mundial. Te agradecer de novo a parceria de sempre, Pedro. Amanhã a gente está junto, 5 da tarde. Estaremos aqui para transmitir mais uma bela partida da Juventus e do Porto na nossa máquina da Champions, querida, que está de volta e agora só para lá em junho. Exatamente. Então, agradecer também ao Vinícius pela companhia de sempre, agradecer a todo mundo que teve aí na nossa audiência, nos nossos comentários, que compartilhou, que curtiu, que teve com a gente aí nessa volta na máquina da Champions. Agradecer também ao pessoal que nos acompanhou ontem no Neo Sports Show. Já estendo o convite para todos. Segunda-feira que vem teremos mais do nosso podcast, nosso talk show aí, a nossa mesa redonda, né? Como a minha namorada brilhantemente descreveu, é o papo de depois do jogo sendo botado ao vivo. Né, aquela resenha pós-jogo sendo colocada ao vivo Perfeito. aí para todo mundo poder se ouvir o que a gente fala nos bastidores sobre os jogos e também participar da resenha da Neo Sports Rádio na segunda-feira. Claro, deixar o convite para a transição de amanhã entre Porto e Juventus, um baita jogo. Cristiano Ronaldo voltando a Portugal para disputar aí e tentar dar, depois de tanto tempo, o título para Juventus, e o Porto aí, que desde a época de Mourinho não consegue uma classificação boa na Champions League, tentando aí defender a honra do futebol português nessas oitavas de final. Muito obrigado também aos nossos patrocinadores de sempre aí, a Dax Service, Telecomunicações e Informática, Soluções Centrais VoIP, para comunicar você com o Novo Mundo, ligue 3619797. Boleiro Treinado, arroba Boleiro Treinado, siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado, entre em forma e vire um boleiro. E a Rádio Stoner, a sua conexão com o mundo do rock. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua confiança e pela sua paciência. Estaremos de volta amanhã, às 5 horas da tarde, acelerando na máquina da Champions. Um beijo a todos e tchau!